1903, Barbacena Minas Gerais. Naquele ano, esse prédio imponente abriria as portas para o que viria a ser um dos lugares mais tenebrosos do Brasil, o Hospital Colônia de Barbacena. Um verdadeiro centro de terror para os internos do hospício, um dos mais truculentos e desumanos já desenhados pelo homem moderno. Aqui mais de 60 mil pessoas morreram numa espécie de campo de concentração verde-amarelo. Confira os detalhes dessa triste marca na Medicina Nacional com o Dr. Carlos de Faria. Diretamente de um dos endereços mais famosos do Brasil. De um dos principais cartões postais da cidade de São Paulo. E com as transmissões feitas dos nossos estúdios na Avenida Paulista, eu sou Beto Ribeiro e este é o Crime Asiar. Olá, sejamos todos muito bem-vindos. <laughs> Já começou. Por favor, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar, ligar o sininho. Comente. Eu esqueço de falar, comente, é super importante esse engajamento de vocês. Marque nas suas mídias sociais, nos marque nas suas mídias sociais. Se puder, ser membro, se não puder estar tá tudo certo, todo mundo tem seus perrengues, né, Carlos? Nem todo mundo oh. pode ser membro. Se puder ser uma vez ou outra, agradeço também. Mas se não puder estar. Tá... A amizade não acaba, deixe você venha comigo até o final. E somos já 400 mil e... no canal. 400 mil. Aqui, ó. Já temos, temos três dos 400 mil aqui. Corta para cá, Saulo, por favor, para já. Aqui, ó. Hoje a gente está com a visita da Rosane, Roque Laureando. Laureando, acertei. Okay. Laurindo, desculpa, eu escrevo, tá vendo? E eu, depois eu não, eu não me reconheço. Desculpa, a Rosane a Rosane, uma senhora muito, muito legal. Pediu para mandar um beijo pro marido Valdemir, estou mandando. E um beijo para o filho Tales. Ela está aqui. Por... Beijo, Thales. Beijo, Tales. Principalmente pro o Tales também, porque ela está aqui porque ela está de licença adoção. E... Acabou de adotar o Thales com 13 anos. É, com 12, ele acabou de Ah, Sim, mas com 12, que seja. Sim. É difícil uma adoção com uma criança mais velha, assim, não é? Como foi esse encontro com o Thales? Foi, foi o amor à primeira vista? Foi, foi através Entre vocês três? Foi através da buscativa dentro do CNJ. Nós vimos o vídeo, as fotos dele, nos apaixonamos, aí temos um match, que, Ai, é, que é esse que, legal. que se fala dentro do, da oh, Você tiva. tem o Tinder do, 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 da adoção? adoção? Ah, que Mas incrível! Que legal! E levou dois meses, nós não sabíamos de onde ele era. Ele estava em São Paulo, só não sabíamos exatamente qual cidade, bairro, enfim. E, na verdade, ele estava aqui na Zona Oeste. Que legal. É, aí fizemos o primeiro processo, são as aproximações, ele passava os finais de semana. Isso. E, graças a Deus, a partir do dia 17 de janeiro, ganhamos a guarda dele. E ele já e... te chama de mãe? Mãe, pai, eu sou a mãe chatinha, peço para escovar os dentes. Fofa. Primeira vez que ele te chama de mãe? Ah, eu chorei. <laughs> Não. Que bom, parabéns para você, parabéns para Valdemir, parabéns para Tales. É muito bonito isso e muito que seja que isso toque todo mundo. Que a adoção Sim. é legal e principalmente uma criança mais velha, porque ela se sente sem esperança, né? E é bonito quando você tem ele poder chamar alguém de mãe já aos 12 anos que seja aos 16. Conheci uma mulher que adotou com um menino com 15 anos, uma coisa assim. Muito legal. Parabéns mesmo. Parabéns. Obrigada. E ela é de Tainhainhém. Tainha <laughs> ela é de aqui no Litoral de São Paulo. E temos uma outra praiana também, que é a Rebeca Alves, que veio é do Rio de Janeiro para ver a gente. Viu? Muito obrigado, Muito Rebeca. Muito obrigado, Rebeca. Muito mesmo. E a Mônica Guedes... Monica que aqui é. mesmo, de São Paulo, que tá tua pé, obrigado. Que tem o pai dela que nos deu ah, presente. Exatamente. Pai dela é escritor cardecista. A doutrina do além do Isso? Ricardo Guedes mostra. É um, aí. É um ele é cardecista. né? Então ele fez tem dois volumes, a doutrina do além e ele vai lançar em breve um de assassinatos. A gente vai. Que é o terceiro? Que é o volume 3. É 3. Aí ah, eu estou louco para ler. Não que eu não queira ler os outros, quero. Vou ler. Mas eu quero ler o dos assassinatos por motivos acho que um pouco óbvios, né? a gente se entender. Muito obrigado por vocês estarem aqui. No final vocês podem comentar, curtir, compartilhar, ligar sininho, para fazer tudo isso. <laughs> Mas vocês comentem no final, e às vezes, gente, vou contar. Às vezes eu já embalo, porque a vida eu vou olhando. Você fala, posso perguntar? Você me para, tá? Antes de eu entrar nas perguntas finais. E, até porque, Carlos, depois você é, é, procura aí do teu lado, tá o livro do Holocausto que eu vou sortear. A gente vai sortear o livro do Holocausto Brasileiro da Daniela Arbeck. Para quem mandar o superchat, tá aqui esse livro. Eu e o Carlos vamos comentar dele. É um livro muito, muito impactante. Ele é. Ele é. Ele, Dif é... ele, é, ele, é, ele é difícil, né? Ele que é um você livro falou. difícil, não pelo texto. E texto é gozado relativo. que eu tive a mesma sensação quando eu li há um tempo atrás. Você veio hoje falando disso essa sensação e ele que eu tem eu tenho. é como por exemplo assistir a Handmaid's Tale que é uma série muito muito impactante que tem um pouco disso e eu não consigo maratonar que ela é tão forte para mim que a Handmaid's Tale é uma série que eu vejo um episódio dois paro aí eu vejo um dia assim não é e o livro da Daniela é um livro que pelo número de páginas eu não em um dia eu eu vou me travando ele é tão forte ele é tão intenso ele é tão é. Então você descendo o porão da humanidade, é. que não é não é uma leitura é uma leitura necessária. É densa, Ela é densa. Leitura... Até se você não for sorteado, mande aí o super chat, por favor. Se você não for sorteado, vem aqui na livraria Drummond aqui na o Carlos está de meu assessora, já é Cota para o Carlos aqui, ó, na livraria para essa sua câmera, na livraria Drummond aqui na Avenida Paulista. E você tem 15% de desconto mostrando que você segue o canal. É só abrir o seu celular lá e mostrar que você segue o canal. Você ganha 15% de desconto. E tem a revista deles aqui que eu peguei hoje, cheio de dicas, viu? Ah, é ótima a revista. É, é uma essa revista, revista boa aqui mesmo. aqui é muito legal, tá? Você também está vendo aqui que temos um pôster novo que. Não é que a Odete a está ali, ó, na geral, você vai ver que ela está ali do lado da Mônica. Ela está ali quietinha. E eu que chamei Odete de Beth aqui. Ela deve estar tá muito nervosa se ela não estiver me ouvido. Mas olha que bonito é o Detetive. É um pôster de cinema que quem fez foi o, o Lucas Badio Viola, Lucas Badio Viola, ele Nossa. até falou uma coisa bonita que ele diz assim que nesses dias eu disse que quando eu comecei o canal não imaginava que iríamos receber mensagens de pessoas dizendo o quanto o canal é importante para essas pessoas e o quanto ajuda muita gente e ele agradece por também o ajudar e parabéns pelo nosso trabalho Carlos, de toda a nossa equipe, parceiros maravilhosos, muito obrigado, Lucas. E realmente eu não sabia mesmo. Fico feliz com esses presentes que as pessoas criam, trazem, mandam. Carlos chapou aqui, né, nesse nossa, cartaz. Nossa, já lindo. tirei, já postei. Ficou lindo. E olha que bonito, vem nesse tecido. Nossa. Vem nesse ver. tecido aqui, a viola. O, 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 deixa eu ver. O, o Saulo vai colocar ali o Instagram. Eu até pedi para pôr, porque achei tão bonito. Nossa. Eu falei, ah, vamos é que eu... divulgar o trabalho das pessoas. Não é lindo? É um linho super bom isso daí. Bonito, Joia. né Achei bonito. Bem assim, veio todo embalado, Hostia. veio todo bonito aqui. Obrigado. Também a Mônica, meu Deus, não paramos. Graças a Deus, a gente não para. A Mônica nos deu uma claquete de presente. <laughs> oh, a Mônica... Oh, Obrigado, Obrigado Mônica. Vou deixar um Põe pouquinho aqui. Lá. Carlos, seus beijos, seus abraços, <laughs> suas Bom, emoções. os contemplados do coração de hoje, que já estão na lista há um tempinho esperando, é a Lia Reis e a filha dela, Isodara. A Priscila Valori, a Talita Vieira, a Madri Paulista, a Sandra Gonzalez de Porto Alegre, o Felipe Risato, que me pediu. Ó, oh, Felipe, tá aqui para você. E também para Madre, para Talita, Thalita, para Priscila pra Lipe, e para a Lia e para Isodara. E a Nathalie Oliveira. E, para terminar, <laughs> o próprio Lucas Bajo Viola, que eu fiquei encantado com a arte dele. Um beijo. Não, linda arte. E muito... Aru, Corações. mandou beijo para mim? Não, vai ter. Então, eu vou pegar uma lista aqui rápida. Um beijo para Aline Gino Córdova. E um beijo para o enfermeiro Sandrinho da hemodiálise. Eu peguei porque ele é o enfermeiro Sandrinho da hemodiálise, de pacientes da hemodiálise. E também beijos para os pacientes da hemodiálise de Caratinga, em Minas Gerais. E... Eu acho que isso tem super link com o que nós vamos falar agora, da live de hoje, que é um dos maiores terrores que o Brasil teve, passou. Eu quando visitei esse lugar para eu gravei, eu ah, já é tinha é bom, eu gravei em Barbacena em 1995, se eu não me engano. Eu vi eu fa... o... Você viu? Eu te mandei bonito. o gente que faz. que Eu achei o gente que faz no YouTube e mandei para o Carlos ver. Eu fazia um programa chamado Gente que faz. Era um programa muito bonito, produzido pela TV1, uma produtora de São Paulo muito boa. Foi criado pela Selma Santa Cruz e pelo, eu acho que também pelo Gervitz, pelo Roberto Gervitz. Acho não. Foi também. Roberto foi assistente dele. Um super cineasta. E eu fui, inclusive, eu gravei com o Roberto nesse Gente Que Faz, do doutor Lipe, que era um psiquiatra que trabalhou, mas eu acho que já não era mais. Em 95 ainda estava tão ativo? Não. não. Mas ele, já, ele ainda era, porque tinham pacientes não, ainda, ainda lá. Ainda, ainda, ainda tem, né? Ainda tem até hoje. Ainda há pacientes. Ainda há pacientes até hoje que estão num processo final, porque. A gente vai falar já falando, Sim, né? Já começa O processo de desmonte dos hospitais psiquiátricos é um processo que foi um processo lento, né, Beto? E o que acontece é o seguinte: pela própria estrutura anterior da, da internação, esses pacientes, muitos, perderam tudo na vida: família, referências, casa. Então, eles só têm o hospital. Aliás, são pacientes que foram mandados porque eles já eram perdidos pela família. A família. Já sim, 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 já exatamente. Já rejeitava, né? Ou outros que já eram indigentes, já eram andarilhos, né? A gente vai falar um pouco disso, mas que eles não tinham nada. Então, por exemplo, eu acompanhei o caso de alguns hospitais próximos, como o Juqueri e o Pedro II no Rio de Janeiro, que, que aliás, foi o primeiro hospital psiquiátrico do Brasil, Qual, que né? é? O Pedro II, o Pedro... Hospital Pedro II, e o Pinel o Pinel veio depois, de depois, que é, é no Rio, mas o Pinel tem o Pinel no Rio e o Pinel em São Paulo. Temos aqui também. Tem. tem. Uh, e, e mas o Pedro II ele foi instituído ainda no Império, né? na, na década de 1840 foi construído o primeiro uh, hospício, né? Que era muito naquele naquela ideia de acolher esses pacientes né E depois é, as ideias higienistas da virada né, do século embaladas por tudo aquilo primeiramente foi construído o juqueri né e depois na sequência a colônia Juliano Moreira no Rio, Juqueria aqui em São Paulo? O juqueria aqui na Zona em Franco Norte, da Rocha. Franco exatamente. O que, na... que tem ali no ju... que tinha um outro também, também chamado Juqueri? Não, hoje é, é, não, é o Juqueri, tem o Riozinho que leva o, o Juqueri por causa do Riozinho Rio. Ah, tá. Que é o Mas o que, que tem juqueria. na Zona Norte? Não era Juqueri também? Que tem uma outra, um outro hospício? É o Pinel. Ah, é o Pinel que meu pai passava com a gente de carro e assim: olha que eu deixo é, vocês é, aqui. É o Pinel. Tinha terror disso. O Pinel na Zona Norte e o Juqueria no município de Franco da Rocha onde passa um riozinho chamado Juqueri, por isso ficou o Hospital do Juqueri. Uh, e depois, uh, naquela ideia higienista, que eu quero dizer que era assim, eram locais afastados, uh, locais geralmente frios, que se acreditava que esses locais mais frios eram mais salutares, coisa e tal. Então, eles construíram esses hospitais. No caso do Colônia de Barbacena, a primeira ideia era a construção de um sanatório. Foi a primeira construção, foi um sanatório para a cura de tuberculose, né? tal nos modelos das cidades de serra, como o Campos do Jordão, Visconde de Mauá, coisa e tal, um lugar onde fosse propício para o tratamento da febre dos pulmões, né? que se chamava tuberculose. Então, porque o Rio de Janeiro, capital Federal? Era um lugar muito insalubre para isso, né? assolado de calor, umidade, febre amarela né? e, e, e varíola e todos aqueles males tropicais dos grandes centros urbanos. Então mandavam os pacientes de tuberculose lá para o Alto da Serra e Barbacena, por ter essas condições, se tornou um ponto-chave. Então os, o, o sanatório começa como Uh, uma instituição de altíssimo padrão tá era uma instituição de altíssimo padrão de, de pessoas abastadas e, e, servi e, e com um serviço de mesa de talheres de prata hum. você é cuidado do pulmão não da cabeça não. Pulmão. primeiro pulmão. E quem pulmão. Ia, geralmente era, era às vezes o pai, isso. a avó, eram as pessoas, inclusive que determinariam quem depois futuramente vai para o para, o sanato, para o hospício. então você tem essa ideia do sanatório, por isso que existe essa confusão uh, ainda na no começo do século XX de sanatório e, e hospício. Não Portugal é? se usa. Qual, Portugal, eu estava passando é sanatório. ali... sanatório. Eu sanatório. Falei, Gente, é um sanatório, porque sanatório, para mim, era igual ao hospício. Exatamente. Uh, ali, eles então começam a, começa a chegar a uma demanda muito grande, o Colônia de 1903. 3, 1903. Exatamente, de 1903. E, e, e essa demanda foi fazendo o hospital crescer. né? Então, eles foram uh, construindo mais pavilhões... E aí para para, o, para os alienados, né? começa a se tornar o um Hospital de alienados, e começam a chegar e, e, e junto com, com esses pavilhões, é também desenvolvido, que era uma prática comum desses hospitais na época, os campos de trabalho, né? porque eles acreditavam muito nessa ideia de laboterapia, então, os campos de trabalho e o cemitério, né, que fazia parte também do complexo. Então, você percebe que ali começa um inflacionamento da população que chega. Para você ter uma ideia, o hospital é de 1903. Em 1917, ele já é um hospital completamente de, de, de loucos. Né? Esse complexo. Do Colônia, é, começa a ser conhecido como Cidade dos Loucos, e ele, já, e ele que foi construído para 200 leitos, já está com 5 né? mil. Em, em 1960... 5 mil é, pessoas não tinham que ter 200? 200 leitos iniciais. Em 1917 ele já está com uma superlotação, né? já está num esquema degradado. 15 anos depois, 14 anos depois, ele já está completamente degradado Sim. da função original. E uh, acolhendo pessoas. É, esse número de 5 mil internos é em 1961, tá? só para dar uma. Não, não é de cara, assim, mas ele já está degradado em 1917 e no final da guerra. Uh, então, ele começa a ser acolhido começam a mandar para lá hum, toda e qualquer pessoa que infringir as regras da família tradicional brasileira em potencial da família tradicional mineira. Né? Então, vai para lá quem? Vão para lá. Homossexuais. Homossexuais, vão para lá. M hum, indigentes. Moleque. Andarilhos. Mulheres libertárias que mulheres não querem libertárias, mu li Mulheres libertárias muito. Prostitutas. Uh, mulheres traídas. Bandidos? Bandidos. Mulheres traídas. Uh, mulheres traídas ou mulheres que traem? Ambas. Então, Quer dizer, se eu te traio, além de tudo, te jogo para ah, tipo no trem do louco. As mulheres traídas que eram trocadas, às vezes, por jovens. Ah, e, ah e, abandonadas. Exatamente. Iam reclamar seus direitos, coisa tal, ia para ia o colono. E quem que determinava que aquela mulher podia. É o pai e a mãe? É o pai e a mãe. Não precisava nem de polícia, não, não precisava nem de justiça, não, não precisava de não, nada. Não né? precisava. Tanto é que você vai ter um número gritante que em média 70% Beto das pessoas dos pacientes do Colônia não tinham um quadro um diagnóstico pra você tem uma ideia e de crianças como com eu não sei como é que fala é, hoje depois, de deficiência mais tarde, é, hoje não é mais deficiência hoje é, como é que fala uma deficiência uma criança vai. com diferente uma criança, uma criança com síndrome de Down muito criança é. com hidrocefalia crianças com crianças tipo... com problemas uh, de algum, algum nível de retardo ou genético ou no parto crianças com atraso crianças e hiperativas pessoas realmente com problemas mentais com problemas mentais realmente autistas tudo isso que a gente lê hoje como isso isso foi um momento posterior do Colônia que foi a criação desse pavilhão infantil e depois se junta tudo né é, depois que o tempo, as coisas vão cada vez mais eh, degradando, porque o que acontece ali é que você tem o famoso corredor da loucura, né? que é Barbacena, Juiz de Fora, Belo Horizonte. Então, você tem três grandes cidades com números de clínicas, né? mais ou menos eh, particulares e públicas, que depois, com o passar do tempo, os pacientes com dificuldades de pagamento vão sendo drenados para o serviço público do colônia. do colônia. Entende? Então, eles começam muitas vezes em instituições menores, né? ou de BH, ou de juiz de fora eh, particulares, e com a escassez de recursos da família, eles são drenados para o colônia que tem. Grande, as alas vão se tornando alas do, do do estado, não é? Então, o Colônia começa a se transformar num grande depósito, num grande depósito de pacientes. Bem, veja bem. O Colônia se transforma nisso, mas o Juqueri também se transforma nisso, o, o Pedro II também se transforma nisso e o, a Juliana Moreira também vai se transformar nisso. tá? Ou seja... Em depósitos. Por quê? Porque a psiquiatria daquela época era muito limitada em termos de tratamento, em termos de diagnóstico, em termos... A psiquiatria foi, ao longo do... Século XX, uma das especialidades médicas menos desejadas, tá? E menos e, e que dava menos prestígio ao profissional médico, né? era, uma, era uma especialidade ainda muito muito obscura. Ainda vinhamos com toda a ideia, né, da loucura propriamente dito, ainda lado da, da Idade Média, né? A loucu da loucura, aquela mistura do do, do alienado, é, do esquizofrênico da, da senilidade precoce, que se chamava. né? A demência, demência precoce. Pessoas deprimidas. A depressão misturada com a melancolia, não se sabia direito o que eram. Eles né? eram mandados também? As Mas pessoas eram, mandavam. Eram, mandados, tá... eram as mulheres tristes, os homens tristes, as pessoas muito introvertidas, muitas vezes autistas. Ufa. Não é? Iam todos para o pro, pro sanatório. Mas o que caracterizou. Uh, o hospital de Barbacena, né? o Colônia, em especial, foi uh, o grande número de pessoas que chegaram ali, não que, como eu falei, não que os outros também não chegassem, mas assim, num grande número, que foi uma massificação a partir de um determinado momento. Começou a criar uma massificação de, de uma limpeza, e aí vai culminar muito na década de 30 e 40, com aquelas ideias. Uh, fascistas de, de higienização da sociedade. Né? Que o governo Vargas pega Sim. isso no primeiro momento e aí se transforma num, num centro de recolhimento, o hospital. Então, eles constroem linhas férreas, o Juqueri também tinha isso né? linhas férreas onde a parada, em Barbacena, a parada Bias Fortes, era uma última. O último destino, com vagões específicos para esses pacientes, é o trem do louco. É o trem do o trem doido. Eu, eu, eu gravei nesse trem, eu só não. É uma pena que eu tinha uma idade. Era muito novo e eu não tinha noção de nada. É, a gente grava tanto que tem no gente que faz, tem uma cena de ali no trem e tal. É nesse trem que ainda existe esse trem ali. Pelo menos para turismo, eu não sei por que eu gravei nesse trem. Tem um trem lá que parava ali. Sim, tem as vias Ainda é. existe ali, tem, né? Como tem, o turismo. Tá? Tem, tem. Agora, hoje mudou muito. Hoje, inclusive, é um ponto turístico da cidade. É outra, outra, outras pessoas que foram encaminhadas para esses centros, em principal, em principalmente, em, eh, o, o, o Colônia, foram dissidentes políticos. É um campo e, de concentração então, mesmo. Então, ele começou a trazer um contexto de campo de concentração. Só porque... não tinha uma, uma, um povo específico. Assim, ah, se você, no campo de concentração alemão, se você é judeu, você vai independente do Exatamente. que você é. Exatamente. Só não tinha, Só não tinha essa... o elemento judaico, o, elemento... o povo judaico, judaico. O resto Entendeu? é igual. O resto é igual. Todo, todo e qualquer tipo de pessoa não agradável para a sociedade acabava no hospício e, os, e hospícios e casas, né? E vamos lembrar que esse é um grande hospital, mas vamos falar um pouco do, do, do da instituição psiquiátrica da época, que haviam casas também menores, esparramadas nas cidades, e onde as detentas, né, as, as prisioneiras que eram verdadeiras prisioneiras, os pacientes, ficavam pendurados na janela gritando, pedindo por socorro. Então, quem estava fora e passava nunca sabia, nunca tinha é, ideia de que se aquele pedido era, era um delírio ou se aquele pedido era, é, de fato, um pedido de socorro. Eu me lembro que minha mãe contava que umas tias dela tinham uma casa muito próxima a uma casa de saúde aqui no Padre Péricles, na Perdizes, no Largo Padre... E tinha ali uma casa, um, um hospício pequeno, uma casa de tratamento, e elas ficavam na janela pedindo socorro. Elas pediam socorro. E o pessoal, os enfermeiros, vinham falar com os vizinhos que não atendesse elas porque elas eram todas delirantes. Né? Hoje a gente vendo esse tipo de trabalho que fez a Daniela Arbex e outros colaboradores. A gente percebe que será que era mesmo um pedido de um delírio? Você sabe que eu passei por isso lá, né? Eu estava tava comentando hoje de manhã com o Aru, falei que ele viu gente que faz lá tal. E eu falei, Aru, o pior é que eu passei por uma situação de uma moça lá dentro, lá dentro desse lugar de barbacena. Me, ela, eu, primeiro que eu lá dentro foi foi angustiante, né? Porque várias coisas. Primeiro que estava todo mundo vestido. E hoje eu tenho noção de que estava todo mundo vestido com roupa nova. Eu ia gravar um programa que passava na Globo. Você acha que eles vão deixar as pessoas com todas cheias de cocô pelo corpo, é, jogadas no chão? Claro que não, eles deram uma higienizada também quando eu fui gravar. Só que, de novo, eu era muito novo, eu não uma percebi. Maquiagem, né? E eu, quando a gente estava saindo, uma moça me para e fala: por favor, me ajuda, porque eu não sou louca. O meu pai me pôs aqui e eu fiquei meio assim eu virei para o médico estava ali perto falei doutor aquilo. que ele falou não ela tem uma esquizofrenia ele deu uma um diagnóstico que ele falou para mim que eu não lembro também mas ele tirou de mim aquela sensação angustiante que, que eu fiquei angustiado de que aquela moça não deveria estar ali hoje eu vou te falar eu tenho dúvida então eu eu fui do tempo que a gente fazia muito a gente fazia uma matéria na PUC que era psicopatologia e a gente ficava um ano dentro do hospital psiquiátrico da prefeitura, hospital público, aqui perto do Jabaquara, é, Instituto Dr. Joy de Arruda. É, hoje não existe mais. O prédio depois foi desativado, virou um, um braço da Secretaria de Saúde, e agora foi demolido. Ele tem uma carinha bem parecida aí com essas, essa entrada do Colônia, esse estilo de arquitetura. E depois, agora, ele foi desativado e construíram prédios lá. E então, é, nós, nós Se tínhamos. É, era bem parecidinho assim. E a arquitetura era bonita, né? não era um lugar é, mal uma feito. Né? Tanto uma que arquitetura é. meio espanhola. É. Né? E, e aí, é, eu ainda tive a oportunidade, depois de um ano lá e ainda no ano seguinte, eu ainda fiquei monitor. Então, eu fiquei, na verdade, dois anos convivendo dentro do hospital psiquiátrico e para mim foi uma riqueza sem fim. E eu aprendi o seguinte: tem as duas coisas, Beto. Tem o pedido de ajuda que é genuíno e você tem a doença que muitas vezes é genuína, tá? uh, Não estou falando no caso do Barbacena, mas não, de tudo isso. Mas dentro de um hospital, o pedido de ajuda ele é sempre genuíno. O, o conteúdo que o esquizofrênico traz, que o que todos eles trazem para a gente é sempre genuíno, isso quem provou muito foi a doutora Nise da Silveira, com o trabalho pioneiro dela lá no Hospital Pedro II, em Engenho de Dentro, que eu sempre falo dela, já estive lá duas vezes no Museu do Inconsciente. É, hoje é só o museu lá, alguns pacientes ainda existem, mas hoje já tem aquela modalidade de hospital-dia, onde os pacientes vão passar o dia fazer a terapêutica ocupacional e voltam para suas casas, para os seus abrigos e coisa e tal. Um detalhe muito interessante do Colônia é que o Colônia, em 1903, lá em Barbacena, ele foi construído onde era a famosa fazenda da Caveira? Era é, ali era a fazenda da Caveira e a fazenda da Caveira era de quem não mais não menos de que de Joaquim Silvério dos Reis, aquele que trai tira dentes. Ah mentira. É verdade. Ah, estamos em Minas estamos em Minas Gerais é, é verdade. É, era ali aqu aquela aquele Aquela gleba lá que eles montaram era a antiga fazenda da caveira de Joaquim Silvério dos Reis. O traidor Ou seja, da está tudo interligado. Está tudo interligado. Bom, bom, moral da história. As pessoas não agradáveis acabavam caindo para lá. 80% eram não pagantes. Então, começou aquela história de que os leitos não cabiam mais para as pessoas. Não tinha mais leito para todo mundo. Então, inventaram... De forrar os pátios, aí começa, né? Forrar os pátios com palha. Porque a palha substituía os. Colchão. Colchões, o colchão e é, o edredom a e, cama tudo mais. e tudo mais. Então, e, e isso, deu no início, deu super certo. Porque você distribuía a palha pelo pátio, entendeu? E as pessoas iam Mas não do... dá bicho isso? Ah, claro, né? Claro. Não, mas antes, né? São só loucos. São só loucos. Eles nem sabem porque eles estão ali. A visão. Da loucura e da animalidade. Não é? Então eles eram tratados como, como, como animais confinados, não é? sem o sem um mínimo de razão. As roupas eram poucas, as que haviam, não é? então eles ficavam nus. Sendo que em Barbacena, uma região montanhosa e fria, não é? Então, eles eram obrigados, como a gente vê muito no livro da, da Daniela Arbex, a ficarem agrupados para esquentar. E eles faziam rodízio no pátio. Uns ficavam dentro, outros fora, daí iam trocando. E, na hora de dormir, eles dormiam amontoados. Era um, um bolo cima, de gente. Um bolo de gente. E, quando amanhecia o dia que eles levantavam, sempre o último estava morto. Então, o, o, o número de mortos não à toa. Né? Chega a 60 mil. Morriam 16 pessoas por dia, né? De várias formas. De várias formas. Então, essa, essa ideia, essa ideia de um, de um confinamento, essa ideia da morte, o lidar com a morte dentro dessa instituição do colônia, passou a ser uma coisa muito comum entre todos os funcionários. Vale a pena falar também que o Hospital Colônia, ele foi durante um bom tempo um cabide de emprego, né? E um curral eleitoral. Porque como era um complexo muito grande, as pessoas, os, os políticos da região trocavam cargos por votos. Então bastava você chegar com uma carta de recomendação, né? que você era admitido para o serviço e o serviço mais variado desse de colher palha no campo para forrar os pátios até a cozinha, né, Que que a pouca comida que tinha uh, e, e os sistemas de higienização, porque tal como um campo de concentração, o, os pacientes chegavam ali e eles passavam exatamente pelo processo do campo de de concentração quando desciam do trem. Eles eram despidos, os homens tinham o cabelo cortado, raspado, as mulheres tinham o cabelo cortado e eles iam para um banho de desinfecção. Né? Então, o um modelo totalmente igual ao de um campo de concentração, sem tirar nem pôr. E ali eles, ali eles perdiam um pouco o que eles tinham da identidade. E perdiam o nome. E perdiam tudo que eles tinham na vida deles e passavam a ser o fulano de tal e o apelido. Eles deixavam de ter um nome para ter um apelido quando chegavam nos pavilhões. Né? Então, tinha, ah, os pavilhões de, de homens, tinha os pavilhões de homens, tinham pavilhões de mulheres, tinham os pavilhões pagos, os pavilhões públicos. E ali eles iam ficando. Né? Uh, uns pavilhões de, de, de pacientes mais agressivos também ficavam ali isolados por sexo, mas todos ali naquela miséria de esgoto a céu aberto, perdão, esgoto a céu aberto, falta de higiene total, eles se lavavam e bebiam a água do esgoto, entende? Então, se não morria de uma coisa, Beto, ia morrer de outra. Quando não morria do choque elétrico. E daí eu entrar nessa história do choque elétrico. Me impressionou muito lendo o, o... Qual que qualquer é um dava choque elétrico nos outros. Uh, uh, assim, quando você entrava para trabalhar no colônia, você fazia geralmente esses serviços. né? Uh, e para você galgar uma posição melhor lá dentro, você queria passar para a enfermagem. Né? Você ia passar para a enfermagem. E você não precisava muito para passar para a enfermagem. Você tinha que saber aplicar uma injeção, não é? Distinguir os dois comprimidos básicos que se usava, que era o azul e o rosa, né? Aldol e, e, Isso e um dia... que é tudo junto? É, o, o Aldol e um diazepínico. Né? E aplicar o eletrochoque. Que seria a parte mais complicada. É porque se você erra a dose? Então, seria a parte mais complicada dessa formação né, para enfermagem. Então, o que, que se fazia? Uma vez aprendido a injeção e a diferença do, dos comprimidinhos, que eles falavam: olha, quando o paciente está delirando, você vai dar esse, o azul. Quando ele tiver agressivo, enchendo o saco. Você dá os dois. Agora, se ele tiver, se ele não colaborar, você traz um... ele para o choque. Então, essas pessoas iam aprender a dar o choque. Né? Então, fazer aquela fila de pacientes deitados, né? alguns amarrados, outros segurados pelos próprios eh, pacientes. outros eh, funcionários e até pelos pacientes melhores. Porque há relatos dos sobreviventes de muitos pacientes que, de, que ajudaram a dar choque, que não operaram a máquina, mas ajudaram a, a, a segurar, Entunchavam um pano na boca da pra pessoa não... para ele não morder a língua, né? e o, o psiquiatra, ou o que estava responsável ali pela ala, determinava a carga elétrica. Então, mas eu li que uma, uma auxiliar de, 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 de cozinha. É, quando ela queria passar para a enfermagem. Uma auxiliar ela de não... cozinha foi lá para testar. Faz o seguinte: põe aqui, tem um monte de gente. Vamos testar nesse. Dava e morreu, foi muito. Isso. Exatamente. Enrola no lençol e joga fora. Vamos para o próximo. passava água com sal na têmpora e pegava os, os, os elétrodos e punha ali e dava o choque o que aconteceu é o seguinte, que aquelas máquinas não tinham muita precisão e era dava indiscriminadamente e o cara estava aprendendo com o paciente, então ele ele, ele dava e Mas, ficava segurando é... muitos relatam que o choque era tão forte e tão desproporcional que eles estavam segurando é, eles sentiam, sentiam também um choque, o choque a, loja, tava a corrente passava para eles e muitas vezes o paciente morria. Há relatos de, de, de auxiliares, como você está falando, que iam dar o primeiro choque para testar, morria o paciente, punha outro, morria, o terceiro morria. Era assim. E os outros assistindo aquilo entravam em desespero. Lógico. Você vai ser o próximo a morrer. Você vai ser o próximo a morrer ou sair muito sequelado. Do choque elétrico. Isso tudo tá com a nossa base, claro, tem a ver com esse livro O Holocausto Brasileiro, da Daniela Arbex, que está sendo sorteado aqui para quem mandar Superchat. Carlos, para que, que serve o eletrochoque? Olha, o eletrochoque foi uma prática muito utilizada, principalmente é, em pacientes com depressão profunda, né, catatonia. Estados depressivos, quando você não tinha as drogas que tem hoje. Então, para pacientes depressivos ou pacientes extremamente agitados, em mania. Esquizofrênico? O esquizofrênico só se ele estivesse num surto. Tá. Se ele tivesse um surto, com uma agitação muito grande ou com uma depressão muito grande, se utilizava. Então, era uma terapêutica para resgatar o indivíduo de um estado crônico. E inconveniente. Acreditava-se que com essa carga elétrica no corpo dele, principal no cérebro, né, ele poderia é, é, reestruturar né, a loucura, o delírio e aquilo que ele passava como sintoma. É, essa era uma crença. É, só que o que acontece é o seguinte. É, como era uma coisa sem anestesia, não se falava de anestesia nem nada, era uma coisa muito dolorosa, muito sofrida, não é? Ele começou a ter ares de, de punição, né? de ameaça, de coerção. Se você não comer de, dentro mas... de uma unidade. É, de, de terapêutica psiquiátrica. Então, assim, se você não comer, se você ficar enchendo o saco, se você ficar reclamando, se você ficar questionando algum método, ou se, o, se você não se submeter às civícias e ao estupro é que nisso, havia é. também, você vai para o eletrochoque e vo se você não estiver eh, qualquer enfim qualquer coisa que você atrapalhe o nosso serviço aqui ou se eu não for com a tua cara eu para satisfazer até o meu sadismo não é eu vou aplicar o eletrochoque em você só pelo puro prazer então esses lugares acabou sendo um antro de perversão e de pervertidos tá Assim como também foi, não tem como não falar, do choque elétrico do Magneto na tortura nos porões da ditadura. Tanto na ditadura de Vargas como do golpe militar. Mas, enfim, o choque elétrico é uma coisa que causa muito pavor nas pessoas. Até hoje. A gente morre de medo de tomar um choque elétrico tolo, num, num fogão, não. naquele para acender. Imagina você na cabeça. Agora, Imagina aí, aquilo, no, na, no, na, na alta, desculpa só um pouquinho, na alta claro. voltagem que era, que era uma alta voltagem tão sequencial, para vocês terem uma ideia, que acabava a força, caía a luz de Barbacena. Gente, caía a luz da cidade, dava apagões na cidade, e todo mundo sabia porque estava tendo sessão de eletrochoque no Colônia. Meu Deus. Do céu. O eletrochoque, eu queria só dividir duas coisas. Como tratamento então, adequado, hoje, ele funciona. Hoje ele ainda é utilizado com controvérsias, tá? Com controvérsias, mas também é utilizado dentro de uma um protocolo... de um protocolo muito rígido para determinados Casos como esses de Você depressão falou. profunda e catatonismo... Que dá um choque na cabeça, é dá, isso? Dá uma ligada, dá uma, dá uma acendida. Mas é, com anestesia... Com a, exatamente. Num com hospital anestesia, adequado... Com, com a carga correta. certa, com anestesia e tudo mais. Mesmo assim, há controvérsias. E ele né? é rápido? Ele é rápido. Você faz tchutchu? Tchutchu. Tá? É, não é deixar o paciente... Não, não, é ligar na tomada e vou fumar um cigarro. Não é, é outra coisa que a gente tem que lembrar. É, são aparelhos muito controlados, com voltagens muito específicas. Não é puxar fio da tomada, como eles faziam. Aí, assim, fia... Qualquer coisa. E também, é, hoje em dia, você também tem alguns outros tipos que a gente chama de eletrochoques químicos, com medicação que funcionam nos neurotransmissores, mas naquele tempo ninguém nem sabia de neurotransmissor, né, Beto? Ninguém nem falava disso, ninguém nem as neurociências estavam engatinhando, a loucura ainda era desconhecido, como também o caso das lobotomias. Nossa, entrar nisso a gente está super ligado, porque então... falar da lobo... porque um tá ligado oh. muito ao outro, né? Hum... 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 Isso daqui vai ficar para o Cortes tem a menina, a Manuela tá fazendo os cortes. Tem nada, a ver, ela que tá fazendo sozinha. Estou adorando. Agora me é, diz assim. A lobotomia é. era uma prática também que se acreditava que você atingindo o, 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 o lóbulo cerebral, né, o frontal, uh, dando uma estimulação ali de algum nível, você poderia uh, tirar o indivíduo do estado de loucura do estado patológico dele, seja ele qual fosse. Então, ali começou a ser feito vários experimentos e vários erros também, porque eles foram feitos, foi sugerido como uma, uma terapêutica revolucionária. Então eles chegavam a destruir a frente do, do neofrontal dos pacientes e os pacientes se tornavam zumbis. Né, completamente, basicamente, Basicamente, sem pensamento e tudo mais. Então acalmava o, o, a pessoa. A pessoa ficava idiotizada. Mas ela tinha isso ela respondia? É, respondia Se você mínimo. falasse qual o seu nome, ele Não, falaria? É, Não tinha ia, raciocínio? Ia depender do. do porque, como era uma, uma técnica instrumental muito primitiva e o cérebro é muito delicado, você nunca sabia exato qual era o ponto que você ia atingir. Tem história cérebro. de uma mulher que foi lobotomizada porque ela não queria casar com o um cara. É, exatamente. Tinha coisas horríveis e, e, e era geralmente um, uma agulha, não é, que entrava uh, pelo, pela órbita ocular. Então eles empurravam o olho e entrava a agulha e tocava no cérebro. Assim, é praticamente um aborto, não é? Um aborto feito por, por aborteira de fundo de quintal. Uh, aborto dos, da mente. aborto da mente, exatamente. E essas pessoas lobotomizadas. Aí é uma função humana. Fazer cocô, xixi, isso aqui, eles perdem? Eles perdem. É, al ah, alguns Alguns, criança, alguns não tinham grandes perdas, dependendo da área que atingisse. Mas alguns tinham perdas de virar zumbi mesmo. Então, aí era... Tem que usar fraude e jogado no chão. Isso, ficava ali, lobotomizado. Uh, Para quem quiser assistir, um filme belíssimo que conta um submundo de um hospital, nessa época, do boom da lobotomia, assista Francis, com a Jessica Lange. Sim, fantástico. F um filme fantástico que conta a história dela, Nossa, dessa personagem, que, que é real, uma história real, de uma atriz de Hollywood chamada Frances Farmer, que foi real, que passou por aquilo tudo, uh, que inclusive que a mãe, uma mãe narcisista, leva a filha para dentro do hospital psiquiátrico porque ela não se adaptou ao... Star System de Hollywood O Paulo Coelho foi colocado no Pinel Porque ele estava ele indo trabalhar Você já leu a biografia do Paulo Coelho? Não, nunca li Do Fernando Moraes? Não li É fantástico Bom, o Fernando Moraes é um super Ele fez Olga Fez é, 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 Garrincha, se eu não me engano tal. Ele, é, ele é incrível e ele fez o do Paulo Coelho. E o Paulo Coelho, quando ele resolve trabalhar no Globo, que ele ia começar como jornalista, o pai falou: jornalista, você não vai ser. Ele falou: vou sim. Ele estava saindo o primeiro dia de trabalho dele, o pai parou uma ambulância e levou ele, ficou dois anos no pneu. Porque o pai mandou. Ele namorava inclusive a Renata Sorra, na época, se eu não me engano, isso está na biografia. Olha aquele filme também muito interessante para quem que... quer ver. Ah. Estranho no ninho. Não, então a gente, no a gente vai entrar nisso no sadismo. A gente vai entrar nisso no sadismo. A minha pergunta é como como que podia o pai e a mãe decidir assim, inclusive para o Paulo que ele não tinha 16 anos, tinha 18, 19 era tudo muito aceito, assim, inclusive pelos hospitais, ou pelos médicos. Era. Se o teu pai mandou, mandado estar, E era. dane lhe a idade que você tem. Era. Era assim. E se você tivesse condições de pagar, ali ele ficava. Entendeu? E olha, isso era uma característica também, não é uma característica do Brasil, não. É uma característica é, do mundo em relação ao hospital psiquiátrico. Quando você estuda os grandes nomes... Da psicologia, o Jung, Carl Gustav Jung, o grande psicólogo, psiquiatra, ele começa a, o trabalho dele em hospitais psiquiátricos da Suíça. E ele já se confronta com pacientes, as histéricas e as esquizofrênicas, que eram mandadas para os hospitais por uma falta de adequação à sociedade: mulheres libertárias, mulheres uh, Independente. independentes, mulheres questionadoras, as quais as famílias não aceitavam. É, essa mulher Porque foi... muitas as famílias aceitavam e se tornaram é, pensadoras e cientistas proeminentes. Né? Ou tiveram a sorte de encontrar um marido também cientista e que deram é, força para ela, como a gente já falou aqui, que vai ao ar ainda, Madame Curie. Mas a maioria não aceitava aquilo, Beto. Então, essas mulheres que não tinham a vocação para o casamento. Elas se tornavam doentes, depressivas, histéricas. e lá iam para um hospital psiquiátrico, com aquele molde bonito do hospital psiquiátrico da Suíça, porém com a mesma ideologia. Na Europa toda, Estados Europa, Unidos tudo, também. Na, nos Estados Unidos é que os Estados Unidos a tradição deles enquanto saúde mental é um pouco diferente da Europa, tá? Mas iam também. É... Melhor ou pior? Ou não tem... é, diferente. é diferente. Não Só é nem isso? pior nem melhor, é diferente. Eles têm, mas eles tem eletrochoque uma... tem, tem? Tem, sim, tem, tem tudo isso, mas eles têm uma tradição de abordagem patológica é. um pouco diferente no sentido de instituição psiquiátrica. Mas o, o... o que acontecia era isso, entende? Com todo aquele contexto europeu, tinha isso. Né? E na Itália também muito tanto é que o Franco Basaglia, né, que é o pai, um psiquiatra, que é o pai da luta antimanicomial anti dos anos 70, dos anos 60, 70, 80, entendeu? Ele foi ele que começa a defender a mudança desse modelo do manicômio, da internação compulsória, né, Ele começa na Itália. E isso pega. Ele esteve no Colônia ele, ele chega a visitar o Colônia, que ano foi? Até anotei aqui. Uh, ele esteve no Colônia em 1979. Quando começa, o ápice do Colônia de Mortes é 80, na né? década de 80. O, não, o, o ápice do Colônia de Mortes é nos anos 50, 60. Essas ah, é 60 mil é, mortes? É, é em, em 60. Foi no começo dos anos 60 que o Luiz Alfredo. Luiz Alfredo, um fotógrafo do Cruzeiro... Ah, sim, aquelas fotos. Vai lá sim. e faz as fotos icônicas. Infelizmente, são, eu não posso mostrar é, todas. Mas está é. tá lá, não, o não, pessoal não, porque pode... Você pode assistir em mais, que o YouTube derruba. Tá. E foi a partir destas fotos que caiu nas mãos é 61, da Daniela... Né? 61. Que caiu nas mãos da Daniela Arbex, e ela quis saber o que, fo que fotos eram essas. Isso já é 90. Isso já é 90. Porque ela mas era jornalista 61, do... Mas ela era novinha, novinha. Né? Ela, tava come... ela, tava... ela era jovem. Em 79, o Elvésio Raton fez um filme lá dentro, Em Nome da Razão. Em 79, com esse movimento... Né? Do, Antimonicomial. Do, do italiano. Do Franco Basaglia... Da luta antimanicomial. Que ele começa nos manicômios da Itália e ele começa esse trabalho ao longo. É isso mesmo? Deixa eu só conferir para não falar bobagem. E ele come é, o Franco Basaglia. Ele começa em 79 e ele vem visitar, porque ele vai visitando os grandes centros. Né? Que se tinha notícia de tratamento psiquiátrico. E em 79 essas fotos de 61 já tinham sido divulgadas e tinham aparecido no Cruzeiro, no cruzeiro grande, e na comunidade científica internacional. E ele vem visitar. E a partir dos anos 80 é que começa essa luta antimanicomial com uma força muito grande, para você ver. Eu estava no hospital estudando em 85 em 86 o hospital já estava ainda estava atuando enquanto centro nesse modelo de internação de alienismo, né? E ele vai e ele é logo desativado nos, nos, em 88, 89, ele já deixa de existir. E aí em São Paulo e, e no Brasil também já começam a, a, a mudar e já começa a vir um novo modelo, que é o hospital-dia, a reintegração do paciente à sua família ou abrigos, essa possibilidade do paciente ir e vir, de gerar uma responsabilização dele pela sua vida, pela sua, pelo seu tratamento, pela sua identidade, e que foi. Do hospital, dia foi vindo até chegar nesses, no, nos CAPs de hoje em dia, e enfim, no, em toda essa e agora coisa. Agora, os fechamentos dos manicômios de uma vez por todas. Bom, isso é uma loucura. E nós vamos, sim, nós vamos falar disso daqui a pouco, mas antes tá. de a gente chegar nesse ponto, deixa eu perguntar algumas coisas do que você está me, me trazendo. Só para a gente fechar um pouco, para a gente seguir ainda dentro do, do Barbacena, tem pontos que. Por isso que eu digo que o livro da Daniela Arbex ela é tão. É, não dá para você maratonar, porque você recebe uma carga de informação de um nível de desumanidade e de gelo com relação ao que o outro é, que você não consegue avançar em um dia, dois dias. É um livro que você precisa para ler, você vai precisar ir de uns dias, se você ler todo dia, porque é muito pesado, é muito forte. O... Naquela parte do tráfico de corpos. É, exatamente. Isso é 80, 70, 80. O que, eles... que é isso? O que, que acontece? Acontece o seguinte, que com, essa, com essa morte, com essas mortes que tiveram, né, sequenciais, uh, e, e eles já tinham criado um cemitério ali no complexo, eles perceberam que muitos mortos não eram reclamados, né? Como, eu, como, eu tava falando, como a gente falou no início, as pessoas iam para lá e elas ao longo elas iam perdendo a família. E os. e Porque eles iam para a vida toda. E os mais jovens da família eh, nem sabiam muitas vezes que tinham um tio, um tio avô, que estavam lá enfiados em Barbacena. Né? Então eles iam perdendo e, e na, nesse alienismo deles, de, de, dessa vida. Uh, sem higiene, nua, com eletrochoque, com, com camisa de força química dessa medicação, com hipo, hip, hipotemi, hipotermia, nudez. Uh, eles, eles começaram a, a criar. Um business um business, no sentido que os corpos não eram reclamados. Né? E um business muito maior. Então, o que acontece é o seguinte, eles começam a traficar corpos... E órgãos. Né? E órgãos, bem. principalmente para as instituições de laboratório das faculdades de medicina. De Minas, principalmente, que está ali. Né? São mais <laughs> ou menos constatados mais de 1.850 quase cadáveres. Dois mil. Quase 2.000. Corpos traficados para virarem peças anatômicas e para estudo, dentro da. sem contar o, o, o que os próprios pacientes enterravam, né? O, os seus Naquele cemitério no cemitério criado dentro da colônia. E tinha também os tráficos de bebês. Você já entrou num ponto. Assim, a, as mulheres ali dentro, ali, que elas passavam fezes no corpo. Para que ninguém chegasse perto delas quando elas estavam grávidas. Isso. Quando eu li grávidas, tem a realização de uma pergunta. Existia violência sexual? Existia. Isso. Às vezes, até porque era a minha mulher, todo mundo junto ali, podia até haver namoros entre os loucos, sim. vamos chamar assim. Teve, louco amor. Teve mas, louco amor. Mas sim. O, o, e os filhos Foram do Colória? Eles, Eles nem sabem que nasceram daí. É, então, o que acontece foi o seguinte. Uh... Muitas, muitas gestantes chegavam já grávidas, né? Frutos Sim, de, tudo bem, de, de estupros, de violência, ou de um doméstica, antes... Ou de um namoro que não foi aceito que pai não pela quer. sociedade, coisa e tal. Outras foram violentadas lá dentro. E outras foram frutos de envolvimentos entre internos. Né? É... Então elas tinham um comportamento. Como elas, eram, elas perceberam que elas eram visadas, elas eh, elas tinham essa prática de, de se besuntar o corpo de fezes para ninguém conseguir chegar perto. E depois que elas pariam, davam à luz, elas também passavam fezes nos bebês, para os bebês não serem arrancados delas. Entende? Mas, muito, mas a maioria foi. Algumas crianças foram adotadas por compaixão pela, pela, pelas equipes, por pessoas das equipes de enfermagem, vale lembrar, tá? não era só crueldade, teve muita gente muito humana ali que tava, pessoas muito humildes de Barbacena, que tinham como único uh, meio de vida trabalhar no Colônia. Porque o Colônia era enorme, imenso. Não é? Então, ele, ele absorvia muita gente ali da região, tanto de Barbacena como da, dos arredores. Mesmo, e, e as pessoas não duravam muito lá também, porque elas não aguentavam viver naquilo. Quem trabalhava? Quem ali, trabalhava, né? não aguentava muito maneira, viver é naquilo. Né? Então, havia uma rotatividade muito grande de, de funcionários. Uh, mas teve, tem relatos até hoje de profissionais muito humanos então eles, eles pegaram essas crianças eles adotaram para eles porque sabiam que essas pessoas não iam ter condição de criar essas crianças ali naquele pátio literalmente naquele pátio nus tá. né? então eles pegaram essas crianças existem no livro da daniela ela vai falar isso muito e isso o torna tão denso que ela fala que ela fala dos sobreviventes Sim, sobreviventes ainda. do colônia, né? O, as crianças do colônia, primeiro, os sobreviventes do colônia, né? porque quando foi desmantelado esse esquema, muitos não tinham mais nada e ficaram, precisaram ainda ficar lá, como ficaram no, no Juqueri e Franco da Rocha também. É, é. Franco da Rocha tinham ainda os filhos, agora não tem mais ninguém, mas, é, eu, mas foi tendo, é, até ir aquele, aquele lugar lindo do Ramos de Azevedo, aqueles prédios lindos do Franco da Rocha, tinha uns. 10, 15 Isso, ainda morando por Como ele. o Pedro II também. Então, eles conseguiram, inclusive na justiça, o direito de estarem ali. Tá? É porque vão para onde? Vão para onde. Uh, então, eles foram pouco a pouco, foram, foram morrendo, pouco a pouco foram morrendo, e, e enfim. Mas uh, existem os sobreviventes, os que saíram. Inclusive as crianças dos pavilhões infantis. Que são adultos hoje, adultos maduros, que foram as crianças dos pavilhões infantis, que muitas, deles, muitas delas são crianças que simplesmente eram crianças ajeitadas. E não tinham patologia nenhuma, eram crianças filhas de, de abuso, filhos de gestações indesejadas. Entendeu? Então. é... Eles relatam isso. E, e os que foram adotados por esses pacientes. Sem contar os que foram traficados. Foram vendidos. Vendidos, esses não sabem de onde vêm, obviamente. Eles não sabem nem o que aconteceu. É. O, o, talvez nem quem adotou saiba. Então você tem um tráfico de cadáver, não é? é no meio da morte de tantos, é, tantas pessoas não identificadas, e você tem o tráfico e adoção ilegal de crianças, de filhos de pacientes lá e sem contar também uma outra história que a Daniela traz muito, que são os filhos dos funcionários, de algumas funcionárias que iam com os pais, com as mães, não né, brincava. no caso, para o colônia, né, porque não tinham onde ficar, então ia para dentro do hospital e ficava brincando na ala das mulheres, né? com, com, a, com, as, com as loucas. Né? E elas ficavam ali e elas foram crianças que eh, foram muito importantes para a terapêutica daquelas mulheres, porque elas eh, faziam, muitas fizeram as vezes dos filhos retirados delas. Eh, e elas traziam. Um, um alento em termos de brincadeiras um alento são para aquela, aquela rotina para aquele cotidiano esquizofrênico louco delas as crianças traziam e as crianças espontaneamente faziam brincadeiras lúdicas ali né com toda aquela espontaneidade infantil que criava que era uma verdadeira são, que era uma verdadeira aula de ludoterapia, brincar de amarelinha, desconto de esconde aquelas coisas infantis, confeccionar bonequinhas, tudo mais. É reacender a vida. né? reacender é a vida. Eu me lembro que a coisa que mais me chamou a atenção ali, pelos corredores, é a ausência de vida no olhar das pessoas. As pessoas não tinham existem, não tinham... O porquê de estarem ali. Não, não existia vida, não existia motivação de nada. Não, era um vazio. Os, olha, os olhos, os olhares eram vazios, era, era totalmente vazio o olhar. Eles, o jeito de andar é um jeito de andar porque você não tem por que andar, você não tem para onde ir e para por que ir. É, é, é uma ausência total. De, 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 de verbo da frase, sabe é, assim? Exatamente. Você não tem ação, é uma vida sem ação nenhuma. É uma coisa do por que eu acordo, por que eu como, por que eu durmo, por que eu faço, por que eu vivo. Por quê? O que, que eu faço? Aquelas pessoas não tinham. Não tem nenhuma pena ser cumprida. Né? Não, e é, não, é não uma, tem nada. É a, é uma, é uma a vida existência. é uma grande pena. É a, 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 né, os, uma prisão perpétua de. de do, eu ficava. Aquilo sempre carreguei, aquele, aquele aquela diária de gravação, sempre carreguei comigo. E com esse livro da, que eu li agora, eu fiquei pensando, falei, assim, meu Deus, aquelas pessoas ali, com certeza, morreram a maior parte que estava ali, porque eram mais velhas. Tinha um outro mais próximo da minha idade. E eu vivi tanta coisa, eu fiz tanta coisa, eu viajei. Eu, aquelas pessoas viveram a mesma viagem todo dia: sair do quarto, andar pelo corredor, esperar o remédio, colocar. Porque a ausência de terapia lúdica de fazer, ela não vai te resgatar em nada. Não Sim. vai te reacender chama nenhuma. Que é uma coisa assim... Uh, o, você falou dos Estados Unidos, que é mais diferente. A gente consegue ver para os Estados Unidos dois filmes de dois momentos não tão distantes, mas de você ver que é uma, uma, uma melhor passagem desse universo. Um que é O Estranho no Ninho, que tem a Ratchet lá, a enfermeira... A que... Stanley Kubrick. Eu acho não, que é o Stanley é? Kubrick. É, pode ser, ele fez Iluminado, agora eu tô, não, não me lembro. Não, não com é Stanley. O, o Stanley Kubrick fez Iluminado com Jack, oh, é é com Jack Nicholson. É que é com Jack Nicholson, que é o escândalo. É, acho que é essa. E a que eu não eu lembro de quem fazer. é o diretor agora. E tem até a série Ratched na, na Netflix, que pegaram a personagem, que é uma, uma mulher sádica e tal, sei lá. E você tem a Garota Interrompida, que é um centro de acolhimento de fato. Essa moça ganhou o Oscar. Quem? Ela que fez a. Ah, essa, uh, a essa enfermeira. A enfermeira ganhou Oscar por, pelo Ratchet? Ah, a, a, inf, não sei. não vou ganhou. Acho que Eu sei que o gente. filme passou. Ganhou, muitos pré ganhou prêmios e concorreu a muitos prêmios. O Garoto Interrompida é um lugar que você vê um, o, o outro ponto. Enquanto você tem a Ratched no Estranho do Ninho, você tem a Will P. Goldberg no Garoto Interrompida das pessoas que trabalham dentro daquelas áreas querendo de fato ajudar. Isso em grande fato acender é, o que mais me impressiona dentro desse de, dentro do nosso holocausto brasileiro pegando de, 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 de base é que existiam muitas ratchets né? é um, era, um, era um lugar muito fácil é, de você ser sádico de você exercer o seu fascínio pela crueldade é, em que? em médico? em tudo? todo mundo trabalhando um pouco <coughs> sádico? sim, a, a, própria, e ficar? a própria psiquiatria no seu, no seu método né Uh, inicial, ela tinha um componente muito cruel, né? uh, o, o próprio tratamento da loucura na virada do século XIX para o século XX, ele traz um componente muito cruel. Uh, depois, você vai ter o próprio processo de desumanização, um processo dialético de desumanização. Do uh, funcionário no processo com o paciente. Né? Isso você vê isso muito claro, porque você vai o, o funcionário vai perdendo a humanidade na rotina dele mesmo. Tá? Ele Então ele vai perdendo a humanidade, ele vai se transformando numa coisa mais dura, mais calejada. Você observa isso em como era no Carandiru. No, na penitenciária, como eram nos hospitais psiquiátricos, como são muitas vezes, hoje já não mais, por causa de uma movimentação toda em prol da humanização hospitalar, mas tinha uma tendência muito forte disso. Lida, lidando também com um público muito sem identidade, num esquema desses, o próprio os próprios funcionários iam perdendo a falta de, de uma coisa que era muito patente dentro do colônia Beto era a falta de hum, habilidade é, de profissionalismo quero dizer né não haviam profissionais inclusive é aqui, vai, assistente de cozinha vai dar choque na cabeça da pessoa é, especialização não havia e haviam poucos médicos não era um local apesar do tamanho que tinha uma equipe, um corpo médico tão grande. Havia poucos médicos, poucos psiquiatras, e os psiquiatras que foram chegando depois de um tempo já chegaram, e encontraram tanto aí como no Juqueria, e outros encontraram um esquema já tão devastado, tão degradado, já tão que eles já nem conseguiam mais o que fazer. Não tinha medicação, a próprio tratamento o próprio tratamento patológico não tinha essa gama que hoje você tem de medicação. Volto a dizer: o, o grande salto da psiquiatria, da psicologia, das neurociências como um todo, se deu a partir dos anos 80 do século XX. Tá? No Brasil, um pouco mais além, nos anos 90. Uh, foi o grande salto. Então, esse tempo todo, um século e meio do primeiro hospício montado por Dom Pedro II no Rio de Janeiro, até os anos 80, é, são, é um século e meio, são quase 150 anos, que se trabalhou muito às cegas, porque você não tinha. O, a gente conhece hoje o mecanismo maior das neurociências graças à tecnologia. Graças aos exames de imagem, as tomografias, as ressonâncias, a, a questão toda da química, da bioquímica cerebral, você tem hoje analisado através dos exames de imagem, porque até então você tinha só o comportamento, né? O comportamento como um todo, o delírio, a alucinação, o comportamento patológico, o toda estava pautado nisso e você tinha apenas um eletroencefalograma. Você não tinha nada além disso. Né? Um eletroencefalograma que só registrava uh, picos elétricos do cérebro. Né? Então, epilepsia, convulsão, ia também. No saco. Né? Qualquer problema neurológico ia para o saco também. Não tinha muito, muita definição. Não tinha muito, não tinha muito conhecimento também. E não, tinha, e não tinha tratamento. Então, se a família não quisesse arcar com aquele paciente, não tivesse condições. Ou. Ou paciência. Lesse ou vontade. como um estorvo. Era para esses lugares que eles iam. E lá era um lugar muito bom para você ter um sádico é, sim, te é, te esperando exatamente. de braços abertos. E ali você tinha todo um esquema que remontava um campo de concentração. Então pronto, né? E, é, é... e eram as pessoas que não tinham pra, pra, a, quem, a quem pedir ajuda. Não tinha, de jeito nenhum. Assim como gato, cachorro, não, vão, não tem para quem pedir, é nada como uma criança ou um louco. E se melhor ainda estiverem os dois, mesmos. Então, porque eu sinto assim, eu sinto, vendo ali, que existia, claro, ausência de tratamentos, aquilo tal, mas ali ninguém estava fazendo melhor. olha você falou de gato e de louco, você falou uma coisa muito interessante que eu lembrei. No, no Barbacena nem animais tinham. Porque no Dom Pedro II, a doutora Nise estabeleceu... Uh, uma política de trazer animais é, porque isso... então eles, eles, eles eram grandes elos de ligação afetiva, afetiva para aquele afeto embotado porque né? aquelas pessoas não tinham afeto e, de ninguém então gente. eles desenvolviam como coterapeutas com os gatos com os cães grande, grandes parcerias terapêuticas que ajudavam eles a virem, saírem do do, do surto deles Havia também o, o ateliê de terapia ocupacional, que foi um grande alavancador, tanto de pesquisas do inconsciente, como de, da própria pesquisa específica do, do delírio, do surto esquizofrênico, que foi apontado e reconhecido mundialmente. E, e foi um trabalho muito pioneiro no Brasil e que depois foi reproduzido em diversas escalas, em outras instituições até as menores. Mas então, até então não tinha. Mas o Barbacena não tinha isso também, porque não tinha gente para fazer isso, né? Porque, porque não dava conta. Era um lugar completa. Foi, foi. Acho que foi o pior que a gente teve. De, do pior, que o a gente pior, já viveu. o pior que a gente já viveu de hospital psiquiátrico no Brasil. E aí a gente tem um ponto que é o seguinte: por conta de tudo isso, vai se, vai, vai, vai -se essas casas, essas instituições vão sendo desligadas. Eu lembro quando lá atrás tem um primeiro movimento quando começou a desligar tal. E se ganhou é. muito dinheiro com isso, viu? Mas é lógico. Porque se mandava, se mandava tudo para lá... Qual a dúvida? Do estado. Se você tinha os sádicos e sádicos que gostavam de dinheiro. Sim. Eles vendiam corpos, eles vendiam toda a produção que o pessoal produzia ali de barbacena, de, de comida, e eles não podiam comer. Isso. Eles, além de tudo, a parte da comida é algo assim, né? Eles trabalhavam na roça, que tudo bem, terapêuticamente interessante, você mexe com a terra, você produz, você vê, você vê aquilo que você semeou Sim. crescendo... Mas eles não podiam comer. É, mas era um trabalho meio escravo, né? Sem não, condição. Meio, totalmente escravo. É. E aí eles ainda usavam, ganhavam dinheiro em cima do trabalho daquela pessoa. A pessoa não comia. Até a comida não tinha que ter gosto, né? Não. Era uma, era uma, era uma, era uma inexistência, na verdade. Era uma vida sem identidade, sem cor, sem gosto. E com cheiro muito, muito ruim. E com ruim. frio. E com frio. As pessoas se matavam? Não, porque nem tinha. Como já é que você como? vai se matar? Será que vai dormir embaixo todo mundo? Já que todo e, mundo morre? Não, não tinha como se matar. E, e, e acho que, para você se matar, você precisa de um nível de percepção que você Ai, vai se perdendo. Isso, né? Né? E aquilo foi arrancado também. Então, você também não tem... Você vai se matar... Um, como que você vai se matar? Enfiar a cabeça no esgoto? Uma coisa que eu lembro esgoto? é a voz. Eles, as, eles falavam uma voz é, era é, a voz é muito é uma voz aqui é, a voz é muito do da camisa de força química né e, e uma coisa que também era uma coisa muito comum e grito também lembro de grito Grito, claro grito que é o surto né é o é o, é o delírio né é, um ah. é o delírio a, a, a alucinação é o surto propriamente dito mas é, então imagina só nos anos 80, a gente ainda fumava na sala de aula, né? <laughs> no cinema. Cinema 70. Né? A gente fumava 80, na sala né? de aula, na, nas no aulas tal. E a gente fumava e apagava o cigarro tal. E quando terminavam as aulas, e em um determinado momento, as aulas eram programadas para isso, a gente chegava no hospital e não tinha ninguém. E a porta ficava aberta. E dali a pouco, a gente começava a ouvir um barulho. E eles todos estavam saindo para o pátio. Né? Então a sala dava para o pátio. Então, eles todos saíam e vinham espiar a gente. Tal. E quando a aula, a aula era uma aula longa, tinha um intervalo, e o professor punha a gente no pátio com eles. Era muito divertido. E aí alguns entravam sorrateiramente na sala de aula atrás de bituca. Eles eram loucos por bituca de cigarro. Eles caçavam bituca de cigarro. E essa era uma das precauções que se falava. Não deem cigarro. Porque se você der para um... Tem que dar para todo mundo. Eles eram... Para você ver o nível de ansiedade, nível de desocupação daquelas pessoas que um cigarro era uma, uma bituca. E eles fumavam a bituca até o nylon e, e eu, ficavam depois com a bituquinha já não tinha mais nada mas eles ficavam com aquela bituquinha cativa na boca chupando com nada. é porque de alguma maneira também eles estão desindividualizados total né? você não tem você não é mais um ser único você é uma massa eles andavam em massa Isso. eles andavam é vestido como um... Quem tem roupa é roupa igual, come a mesma comida, ouve a mesma, sente o mesmo cheiro, no tudo. No mesmo quarto, no mesmo quarto, nada é individual. Você Não. deixa de ser um ser único. Exatamente. E talvez nessa hora o cigarro, esta bituca é, é sua minha. minha. E eu então passo Exatamente. a ser eu. Diferente de um todo Exatamente. Porque a gente busca a nossa individualização Exatamente. Até irmãos gêmeos querem ser individuais Exatamente. Então é uma coisa é, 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 é Por isso que eu digo que é tão perverso E tão é sádico A forma que foi feito. Só que isso traz um, um, um problema Que eu acredito que seja que é a, a, a. Quando eu vejo Garota Interrompida, o filme, o que mais me, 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 me. O filme é fantástico, é um filme, não sei se você gosta, com a Unana Ryder, com a da, da Rider, com Angelina Jolie e tal. E ali você tem tudo, né? Você tem psicopatas, você tem o Borderline, você tem, na verdade, mais os transtornos. assim Tem uma com um esquizofrenica em outro ali. Mas a possibilidade do sair. Existe a possibilidade de um tratamento, é um filme que mostra o quanto que o tratamento está em você, de você querer se responsabilizar por ele, e você se desejar sair daquele lugar onde você acabou entrando, ou você foi colocado, que é o que é o Rider, Ryder, que é quem a gente segue. Tem então, é uma hora que ela foge com a Angelina Jolie e ela fala: Não, eu, se eu continuar assim, eu vou ser a próxima que está no andar de cima, ouvindo a mesma música no repeat. Eu quero sair, eu quero me permitir ter uma vida. Então. Vai para terapia, tem uma série de coisas. Vai e ela sai. Ela vai é uma história real. Isso é uma escritora e tudo mais. Ali você percebe que aquela personagem precisava ir para um local para se tratar para poder voltar. Com esses fechamentos todos dessas casas, já começou uma coisa que é a ausência de um tratamento correto, parece que qualquer manicômio é um problema. Então, já tinha essa coisa. assim, você entrou lá e. É aquela coisa que o Aru falou: Nossa, se ele tivesse te trancado. Porque eles fizeram uma brincadeira comigo lá, que é. Ai, ah, tranco o Beto, eu, claro que eu virei pro segurança e falei: Não, eu não sou louco. É óbvio que foi essa frase que eu falei. Porque a primeira coisa que você quer falar: Não, não, eu não sou louco, eu tô com a gravação. O cara falou: Não, fica de boa aí. Uma coisa assim. Eu falei: Não, ficar de boa aqui, tá louco? Se ele encostasse em mim, ia começar a gritar: Pronto, já pega e dá o eletrochoque no Beto. Tava tá, a equipe rindo ali atrás. Não tem a menor graça. É óbvio que não. Mas é, é que dizia o seguinte: se eu ficar lá, eu fico louco em dois minutos. Sim. Não é um local que você é um lugar para você ser louco e ficar louco. Não eram locais para você deixar de ser. Não existia o contato, o, o carinho humano, não existia a empatia, não existia a individualização. Tal tudo que a gente falou com o fechamento: a gente tem uma coisa séria. Independente dessas pessoas que eram colocadas naquelas instituições sem motivo algum de estarem lá. A mulher libertária, o homossexual, a, a mãe que falou não para o pai, o menino que quer ser jornalista o pai não quer, então taca ali na loucura. Você tem as pessoas que precisam de tratamento, como esquizofrênico, como o. o, o, o sei lá. Você, você tem a elencação aí toda de por que essas pessoas teriam que ter. Não existir um tratamento, um local para onde se vai. Essas pessoas também elas não ficam meio que de novo num vazio, porque a, a família tem que cuidar. A família não vai cuidar. É muito difícil você ter uma família tão focada assim numa pessoa, porque as pessoas querem viver suas vidas. Aí essa pessoa também acaba não tendo tratamento. Você está entendendo o que eu estou dizer? A ausência desses locais não é pior para quem precisa desses locais. O certo não seria ter um local adequado, confortável, humano, terapêutico, que ajudasse essas pessoas a poderem ser elas e elas poderem voltar para uma vida. Verdade... mas como eu falei desculpa é não a verdade é que assim isso deveria ter sido é, a, a premissa de sempre o que você tem hoje é uma política um pouco diferente né você tem o você tem as clínicas você continua tendo clínicas que você pode ser internado que você pode ser internado mas e você pelo tem SUS um, não pelo pelo SUS Ainda também, tem, também, sim tá. principalmente naquilo que se que concerne ao uh, à emergência, ao surto. Tá? Então, o indivíduo em surto, que ele está transtornado, que ele está fora de si, é onde es esses locais abarcam a pessoa. Fora disso, a ideia, depois do surto indo amenizando, e, e, e graças a toda essa esse equipo medicamentoso hoje você consegue trabalhar num tempo hoje você sabe que o que mais bem faz ao, ao paciente é ser reintegrado à sociedade, na verdade né? com, toda a sua, com toda a sua problemática, ele tem que ser reintegrado à sociedade então é, existe também um trabalho de trazer as famílias para essa questão, como para toda doença né? Mas... Para um transplante, para um, uma cegueira, para um, um diabetes, enfim, para toda doença crônica, aí, é, o interessante é você trazer a família na medida do possível. Agora, você vai perguntar, mas quem não tem família? Poxa, mas aí aí qualquer coisa é ruim, né? Não, eu sei, Carlos, mas sabe o que acontece? Uma coisa é você ficar cego, não é um problema físico. Outra coisa, você, outra coisa é a mente. As pessoas têm meio pavor, Ah, me fala não, que ele é meio louquinho. A, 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 a peço, as, as famílias, elas rejeitam até hoje. Cê, cê, quem tem transtorno de personalidade, já dá uma rejeitada. Imagina uma pessoa com esquizofrênico. Então, o que eu digo é o seguinte. Muitas das famílias não querem, não vão olhar, vão virar as costas. Sim, não, eu Aí entendo. Aí a pessoa tem, mas ela não tem a quem, é, quem então, vai dar o um remédio. Um esquizofrênico tem que tomar o um remédio. Se alguém um remédio. não pegar e falar você vai tomar e abrir a boca dele, porque aquele é, Na verdade, você a a, a a problemática é um pouco outra, né? Você tenta inverter um pouco a ordem. Você tenta trazer a pessoa fazer um trabalho nesses hospitais dia onde, a, onde o indivíduo se conscientiza nos CAPS, se conscientiza tanto da questão dele que ele assume né? o seu esquema medicamentoso. E, uma vez assumindo esse esquema medicamentoso... Adesão dele, ao tratamento. Adesão chama? ao tratamento, ele passa a correr menos riscos dessa alienação. E é, é, é grande essa adesão? Sim, é grande. Hoje está hoje provado que é muito mais fácil, você tra... é muito mais reversível, controlado, a doença mental... Num esquema desses, do que dentro de um lugar que não há como você preservar. Ele quer sair, na verdade. Você não há como preservar. Porque o que mais a pessoa quer é a liberdade. Ela se torna alavanca é a alavanca curativa dele. É a liberdade. Sem a liberdade, qualquer, qualquer intervenção eh, idealizada. É uma, não é efetiva, então você tem que trabalhar a sociedade. Parece uma coisa é, é, extremamente uma quimera, tudo mais, mas é, é fato. Já está provado isso. A sociedade tem que abarcar o indivíduo e a sociedade é quem somos nós, é a família, são parentes e o próprio Estado. A, a, a internação involuntária. Ela compulsiva pra, é compulsiva ela é, desculpa não é involuntária é compulsiva ela serve para alguma coisa ela, realmente é ela serve para surtos não ela serve para surtos seja eles de qualquer origem de drogas e, por de exemplo. drogas de esquizofrenia ela tem essa função ela, ela tem a função emergencial ela tem esse caráter entende depois disso tudo tem que ser conversado com o paciente ele tem que ter voz o paciente tem que ter voz. Ele não pode ser retirado a, a voz dele, seja ele qual for. Entende? Por quê? Porque é, a remissão de qualquer patologia sem essa voz é impossível. Que é uma aguinha que você está ficando. Quer meio... é, é, coca? Está aqui. Está aqui, ó, Tem coca aqui, ó. Não é, não é merchan, é que a gente toma tá mesmo. Peraí. É vou perder é, a voz. É, eu vi. Eu e essa, essa esse fechamento de manicômios, o que, que isso tem a ver com isso tudo que a gente está falando? Eu acho que não tem nada a ver. O que você está falando, o que você tá tirando é uh, a luta antimanicomial no sentido do, do alienismo. Agora, pacientes criminosos. Né? criminosos que, na verdade, criminosos que passam a ser pacientes, por, tá por transtornos, por questões penais, criminais, ele não pode ser tirado. Então, a, o que está acontecendo agora, essa discussão é uma dis discussão extremamente inoportuna porque você pega agora 18 de maio que foi o dia da luta antimanicomial você pega essa questão que não tem nada a ver com crime né com pacientes criminosos potenciais perigosos Sim. que muitas vezes não tem nada deste aqui desse tipo de surto que apresenta o doente mental, que a gente fala isso há anos Sim. e você solta eles, reintegra eles de uma forma completamente equivocada na sociedade, sendo que são pessoas de alta periculosidade que não têm reintegração, mesmo porque muitas vezes o período que ele ali ficou, Sim. ele não fez nada efetivo no plano de do ponto de vista terapêutico e nem de uma avaliação Estrita, estritamente eficaz para a gente perceber o que de fato aconteceu, de transformação e tudo mais. Então, eu acho que estão sendo confundidos as coisas, está uma confusão. E eu acho que esse tipo de, de, de argumentação está vindo, ela é muito mais uma argumentação política do que uma argumentação técnica. É, eu ouvi que o político que fez essa, essa lei falou assim: eu não sou técnico mas se um dia eu for paciente, eu não quero estar lá. Mas você vai você vai pegar e vai sair matando todo mundo para estar lá? Você entrou no social esquizofrênico, não, assassino? Então, já falou tudo, cara. Você já falou tudo. Você tem que ter um parecer técnico de pessoas de vulto. E nem sou eu. Não, são são os psiquiatras os forenses, como o doutor Guido. É, que lidam com isso dia a dia. O doutor Guido Palomba. que é, é, esse é, São pessoas nesse vulto que tem que dar o parecer técnico num grupo aí de político, dependente de partido, chegar lá e falar, olha, gente, é assim, assim, a fala, ah, leva os powerpoint lá e dá uma aula para essa galera. Antes de, de sair criando coisa. Isso não tem nada a ver. A não ser que esse tipo de político esteja tá falando de si próprio, lá numa projeção, na terceira pessoa, mas enfim. Né? Mas. É, é, é uma questão que a gente não pode confundir uma coisa com outra. Assim como também não pode confundir que há necessidade de ter as casas para pacientes e as alas hospitalares para os pacientes emergenciais. Tá. É a necessidade também. Assim como é necessário implementar os CAPS. É necessário implementar, principalmente uh, saúde mental e álcool, drogas. É álcool, drogas muito, muito. É preciso implementar também o esquema de hospital dia, porque é no hospital dia que esses pacientes se reintegram. É uma beleza de ver. Eles vão lá, eles desenvolvem, a, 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 eles têm aquilo que eles chamam de tutor um Terapeuta que eles chamam de tutor, que acompanham eles, é, eles desenvolvem programas lá dentro, além de toda a terapêutica ocupacional, eles desenvolvem funções, entende? Eles, eles viram é, guardadores de, de uma coisa, responsáveis por, por informática, eles é, dão apoio para outros pacientes, eles desenvolvem é fantástico, é fantástico. Tem que ser implementado isso, porque o que eu percebo é assim: mais e mais e mais e mais, com o desenvolvimento das neurociências, a gente está descobrindo muito, muito, muito mais coisas. Sim. E nós vamos ter um, principalmente nos grandes centros urbanos, nós estamos vendo estamos tendo uma demanda altíssima que está chegando no consultório que está chegando nas clínicas e que nós psicólogos não vamos dar conta e que os psiquiatras não vão dar conta isso está muito notório desde que começamos a pandemia e agora o desdobramento dela com toda uma situação política e econômica do país, nós não vamos dar conta. Então, é melhor acontecer? prestar atenção. Precisa implementar os sistemas de saúde. Porque a sociedade está ficando doente. Quando se falava em 2000, 2001, que a depressão seria a, doença do a grande 21. doença do século XXI, todo mundo ria. Está chegando. Está chegando. Cada vez mais o, normal, do, né? Em 2023, você ouve isso. Você ouve jovens se cortando. É, ansiedade, depressão e seus derivados. Em es, todas as classes em sociais. Em todas as classes sociais. Quer ver, veja, não quer, passa para empurra para debaixo do tapete. Uma hora você vai ter que ver. Uma hora, você tanto pôr a poeira debaixo do tapete, você leva um tropeção no calombo que vai formar. Então. Assim, a colônia teria milhões já ah, <laughs> Pois é. Só que não é você o falou, modelo então, assim, que a gente quer, porque aquilo não ajuda. Não, o que, que você falou? Então assim? Então assim tem que ser implementado uh, e, a, e, a, uh, e a depressão de fato está sendo, né? está sendo um, um problema e vai e daqui dez anos a coisa vai ficar enorme. E, e, pelo amor de Deus, a gente não fala assim, ah, isso é falta de um tanque, quem tem um tanque para lavar. Sabe qual é a diferença? É que a pessoa ainda tem um tanque para lavar. Exatamente. A, a pessoa. Pra ela é deprimida, vai ter que lavar, vai ter que lavar tudo. Vai demorar, né? Porque tá é, existem graus de depressão, existem manifestações de depressão. Não é só o tanque para lavar ou a faxina para fazer. Não, é, que falam então... muitas vezes assim, ah, isso é doença de rico. Não é não, viu, gente? Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Não, é, não não é mesmo é o dinheiro na conta corrente ajuda muita coisa inclusive a é contratar os, os profissionais certos para você sair da depressão mas não é o dinheiro é, é, é uma coisa interna é uma coisa você da... percebe pelo próprio Beto pelo próprio que eu acompanho isso de muitos pacientes você percebe, percebe pela própria espera dentro do SUS que ela está aumentando né? antes você mandava um paciente para o SUS buscar uma ajuda medicamentosa, ele conseguia, em 15 dias, 20 dias, passou um mês, passou 45 dias, passou dois meses. Muitas vezes ele... você pa... está falando que está sem remédio? Que está sem profissional, que tem muita demanda de ah, gente quando chega lá para procurar... Então, percentos. ele vai procurar. Então, ele passa pelo psiquiatra... E aí ele vai passar pelo uh, o que ele faria essa reconsulta depois de 30, 40 dias. Ele depois ele encontra o clínico. Depois de 40, 45 dias, 60 até ele volta lá, ele encontra um outro clínico. para na quarta, quinta vez ele passar de novo pro, pelo psiquiatra. Porque demora destrói, não? Claro, porque Pior Como é? é que você faz? O indivíduo tem que ser produtivo. Na nossa sociedade capitalista, na nossa sociedade de consumo, você tem que ser produtivo. Essa é o, a grande linha divisora também da doença mental, o quanto você é produtivo. Por isso que também você não pode ficar dentro de um isolamento. Você tem que produzir, porque uma vez produzindo, você é integrado à sociedade. E nunca está bom. E, mas, enfim. Você não, eu digo, tem... e nunca está bom. Exatamente. Você nunca está tem... bom. Acho que, sabe o que é a cultura da. Aí da... tem umas frases que eu vou te falar uma coisa. Tem que ser arrancadas das paredes. Tem umas coisas que eu acho. Ai, não, era, não sabia que era impossível e foi lá e fez. Ah, sabe essas frases? Deixa a vida me levar. Não, deixa a vida me levar. A vida leva. Eu acho divertido porque aí você deixa a vida te levar. Você vai tranquilo. Não, mas tá mim, é, segura, não é, não. segura, no leme, meu não. filho, porque senão você vai para cascata. Então, então você tem os dois lados. Tem um que fala, né? É, é o carpe diem vivo o dia de hoje. Então dança amanhã. Que não é deixa a vida me levar. Não. O carpe diem é, é, é o poder do agora. É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. É você Isso. entender que você Isso. é finito. Deixa a vida logo... me levar. Agora Agora, essas frases aí que a gente está falando também depende dos ouvidos que caem, né? Porque. É... Ah, mas virou nesse mundo corporativo, eu fiz parte dele, eu tiro sarro mesmo no poder As pessoas levam isso muito a sério. E tem uma coisa assim: ninguém é anota 10. Ah, que ninguém é nata 10, amor. Às vezes eu sou 10, eu sou 8, às vezes eu sou 7, às vezes eu sou 1 às vezes eu sou 10. É uma coisa muito assim. É a, é a, é a, frustra é a sociedade criada hoje pela frustração e pela eternidade eterno desejo de ser a mais. Então você está aqui tirando você, você viajou para Paris, você é chegou maneiro, na Torre é, Eiffel, você é tirou foto, mesmo. vamos para o próximo. Você nem É a sociedade que, narcisista. É a sociedade que você não pode nunca ter alcançado o bom. O bom. O seu bom. É. O seu o seu o bom o, suficiente. O seu interessante, o que foi legal para você, o que foi prazeroso para você. E aquela coisa, você vai numa noite, você vai em sete festas. Que você não pode deixar nenhuma de fora. Você não pode, e você não curte nenhuma. Então claro, é uma não. coisa assim, é aquela coisa do, do que, que o outro está fazendo que eu não estou me divertindo tanto. Tá, tá lá, mas olha, tá ótimo, olha o Instagram dele, ele tá super feliz, vamos para aquele. É sempre... É, é, e isso vai dar depressão. Claro. Ansiedade e depressão. Você chega num dia assim tá exausta. Lembra a história que eu falei do cachorro pular? E tudo tem que, que tudo. eu faço não funciona. E tem que ter a foto com o cachorro certinho. É, e aí o que eu digo é o seguinte... O indivíduo tem que ser produzido, producente. Tem que produzir. Tem que produzir. Então, é, o que acontece é isso. Então, é, esse é o grande divisor de águas. Então, o que acontece quando você tem uma espera terapêutica imensa? Você pode estar sujeito a ser demitido. Do seu trabalho, você pode ser sujeito a não ser contratado no seu trabalho, você pode uh, estar sujeito a piorar o seu estado, porque você não consegue produzir nenhum crochêzinho. Não, entendeu? crochê, eu não consigo mesmo, já tentei. Morro de inveja de quem fica aí falando que antes ser do crochê, ai gente, que inveja, eu queria tanto saber fazer isso. Eu, eu não sou bom nessas coisas manuais, não? Não, eu sou bom de escrever. Já é uma coisa manual. Não, super. Eu sou bom de outras coisas. Agora, eu adoraria fazer essa malha linda. Entendeu? Eu adoraria poder saber fazer. Porque eu acho que isso, além de tudo, exige o tempo. Você não vai conseguir. Compra aquela máquina que faz. Ah, é aquela coisa que faz assim. Eu gravei isso lá no Piauí. Gravei no Piauí, Teresina. Compra aquela máquina. É lindo aquela tesselagem. Tem um lugar lá. É máquina. de... a gente é tão bonita. É elas fazendo. É, mas era tapete que elas faziam. Isso achava tão bonito, é uma coisa assim bonita. Você, que que passa uma, uma coisa de linha, assim, de Não, essa é tear. É tear, então eu é, confundi. Mas tudo. É, a de é uma máquina de tripulante. É carro, uma, né? linha, uma, uma agulha enorme de madeira que ficava passando. Era é, tão bonito isso, aqui. Isso é tear. O que eu quero dizer é o seguinte: a, o quanto eu tenho percebido que as pessoas não. É, nós fomos conduzidos para este século a Você tem que preencher 24 horas do seu dia com 36. Exatamente. E tudo tem que ser tão bom e você tem que fazer academia, Exatamente. você tem que fazer isso, você tem que fazer Exatamente. aquilo. Que fazer... Gente, eu fico exausto. Tem uns Meu amigos filho, que eu vago e fazem máquina a vapor. Começou lá na revolução industrial e estamos vindo. Máquina a ah. vapor. É isso. É o grande teatro que nós somos. Tem tear, que ver seis humano. séries ao mesmo tempo, ler quatro livros. É, é, é isso. Ah. Tem que ser produtivo. Você topar. é assim? Então, não. Graças a Deus. É, então, pro. pro Você sente e curte o seu momento? Eu não. O pessoal fala, vai ver no Netflix. Isso eu falo, eu falo pro cara assim. Ah, não, mas eu gosto eu, de ver coisa não, na Netflix. Eu tô falando, eu. Você perguntou de mim, eu tô, mas eu tô de respondendo mim. por mim. Já eu que você já foi um ataque. Isso já foi ataque <laughs> a mim? Foi não porque foi. a gente falando O cara de... vira e foi. Você assim, assim, tá me dando a o Então não vai ver o Netflix. Então você lá, não vai ver assim, Netflix. Eu não tenho Netflix. Daí o cara ainda vira para mim e fala, mas Carlos, Netflix é barato. Eu falei, mas não é pelo barato, filho. É Isso porque eu não quero ver o Netflix. Fala, com o Beto. Eu quero ler. Eu sou do ler. Mas eu também leio. Ah, que você é produtor, eu sou psicólogo, eu Tendo milhão, é tudo ali. É um livro aberto para então, mim. É, ontem, eu, ontem eu entendi o que você está é querendo dizer. Ontem eu fiz mais quatro entrevistas muito fortes. Assim, está vendo? Eu saí é com surra na alma. É uma surra na eu alma. Saí, teve uma entrevista de três horas com mamãe e eu saí. Exausto, mas de tudo, porque assim é, é, não sua, não, é você entender demais o outro, se entender tal. Eu pensei em você. E aquela tensão. Quando que eu falo para você, pra você fica... Carlos, vem em casa. Você fala assim, Beto, não. eu trabalhei até as nove, eu não. quero só. Para com isso, vem aqui. Aí chega o fim de semana, eu quero ir ver o, o passarinho, o prédio, o show. Não aguento. Eu não aguento. Às vezes eu não aguento. Por quê? Porque todo paciente é. A priori, um livro aberto. Então é como se eu estivesse lendo aí 30, 40 livros juntos. A gente já está falando de outras coisas. Tá, então né? vamos. Então que Tem aí. tudo a ver. Tem, tem tudo, tudo a ver, ver claro. Vocês têm comentários, perguntas, minhas é, queridas, aqui. As, as Ela as... veio do Rio para ver a gente. As Ela, veio pra... Ela veio de estar Não, e elas todas aqui. Ela veio aqui... Pé. E elas todas aqui participando, né? Assim estavam. Gostei. Ah. É, estava ótimo. O que vocês querem comentar? Ó, daqui a pouco a gente vai sortear aqui no Superchat que Deixa eu vou. Deixa, ela que ela tá com o a livro pergunta livro aqui, na ponta tá? da língua. Não. não. É, porque você falou do Juliano Moreira e é muito perto da minha casa. Ah, é? Sim. E você contando como é que a gente não tem noção, porque hoje realmente já não tem, mas fechou. Mas eu, a época em que eu era menor, eu vi alguns pacientes quando se permitia sair, né? E a gente não tem noção de, de como é que é pesado. Né, tudo, tudo isso, porque a gente olha assim de fora e fala: ah, a pessoa está ali é, passando um tratamento, tudo certo, e na realidade não está. É, e e, e a Juliano Moreira, o Juliano Moreira também era uma colônia penal. Né? Então, então, quem sai do Juliano Moreira, aliás, é um dos maiores artistas plásticos da arte bruta do Brasil, que é o Bispo o Arthur Bispo do Rosário que tem aqueles panos, aqueles assemblagens fantásticos, entendeu? Que é uma... ele trabalhou a vida toda, tudo naquele mesmo tom que ele trabalhava com os panos, que ele ia desfiando os uniformes e costurando. Então o trabalho dele, o Pedro II, o Museu do Inconsciente de lá, grandes nomes da arte foram descobertos ali na, da arte bruta com esses pacientes. Falando nisso, vamos para o Museu da Loucura, Saulo, umas fotos. Ah, sim. E aí umas... então, né, para gente chegar e explicar isso que vai vir aí para vocês. O, o Colônia hoje, ah. é, já hoje ele faz parte do, do, é um outro, é um outro, uma outra montagem ali de saúde pública no esquema de hospital uh, dia, mas uma parte dele foi feito o Museu da Loucura, que eu tenho muita vontade de eu ir Eu lembro conhecer. Desse, desse. Quando eu fui visitar, eu lembro desse azul. Você viu o vídeo? Você viu o vídeo? Dá para ver esse uniforme azul ainda. Em 1995, acho que eu tá estava então, lá. Então, hoje eles fizeram numa parte lá o Museu da Loucura que carrega muito isso, né? Os uniformes, os aparelhos de eletrochoque. Ah, pode passar, pode passar a foto. Tem um aparelho de eletro... Aí tem os aparelhos de eletrochoque. Olha a os, os prontuários, deve ter muito prontuário Pode ir para o próximo. Lá. Olha o dinheiro da época. Você, você usou aquelas notas? Eu usei muito aquelas notas. Volta, volta uma foto, Pronto. por favor. Aquele dinheiro ali, ó. aquilo é a década de 70, do Dom Pedro II, do Dom ah, Pedro sim, I, sim, o Cruzeiro. Claro. É, o, sim, é o Cruzeiro vocês, novo. Vocês, vocês, você lembra daquelas, daquele É dia dos ali? anos 70. É, ah, então você lembra, porque o seu é, 73. O dinheiro foi até o cru, foi até Você o cru... não lembra? Não, você é nascida. Do... Então, deixa eu te contar uma coisa, minha vida. Já teve inflação neste país pesada, viu? Sim. Que a gente acordava de manhã, o preço era um, às 11 da manhã já era um e-mail, e às 3 da tarde você já não tinha mais, porque já levaram tudo, você não conseguia fazer mais nada. <laughs> Aí ficaram meio putos comigo, o pessoal lá do Maranhão, porque eu fiz o Mariana Sarney. Eu falo que o pior governo da, democ da nova democratização, que ele não é o primeiro, mas tudo bem, Ele passa ser, quando saem os ditadores, o Sarney foi terrivelmente ruim, inclusive pra ele. Collor foi terrível, também foi péssimo. Tamar. O Itamar faz o Real, você tá louco? Ah, é o Itamar. É o Itamar, Itamar o que entra no lugar do, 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 e organiza. Porque todo mundo acha é. que é o Fernando Henrique, é que o Fernando Henrique foi o ministro da Fazenda. Quem fez foi o Itamar. E aí ele se elege em cima do, é do Real. Verdade. Mas o Itamar é que organiza o país, gente. É. Agora, o, o Sarney, gente, a gente comprava coisa com dólar nesse país. É. Com dólar? Dólar. Porque você não conseguia mais nada. É. Era meio perfeito. E o dólar. povo da, do Real acha que o mundo sempre foi assim bonito não. pra gente. Não. Gente. É. Aí quando eu mudava a moeda de carimbava e outra coisa, quando teve uma época que o troco era a caixinha de chiclete Adams. Você é. <laughs> não tinha, é sério. Porque estava sei lá, eu nem lembro que nota que era, Cruz. Né? Aí, pra te dar o troco, não tenho que quatro chicletes Adams ou papelzinho vale 0,50. É. É. Era uma loucura esse país. Posso fazer duas perguntas? Pode, deve. Aproveitar. É, doutor Carlos. Eu gosto muito de estudar sobre a Segunda Guerra Mundial e, enfim, esse lance dos manicômios parece realmente um campo de concentração. Na época da Segunda Guerra, a gente sabe que foram feitos muitos testes, principalmente da indústria farmacêutica, ou seja, teve um avanço até porque eram testados em pessoas. Você acha que na época desses manicômios, esse em especial que você está comentando hoje, pode ser que tenha havido alguma testagem? Enfim. Você acha que usaram pessoas também para essa finalidade? Eu acho que seu desculpa, o seu pressuposto é equivocado. Tá. Eu acho que não houve nenhum avanço é, da medicina em cima de. É nem pode de, usar, de, né? De campo fala, de né? É que não pode, não pode nem usar, não é não, isso? Não, não foi. Não, isso é isso é uma, isso é uma falácia. Não foi. É, o, o, que, o que foi feito em termos de medicina em campo de concentração foi, foram experiências cruéis tiradas completamente da cabeça do imaginário torpe não teve nada com, com base efetivamente científica uh, foi apenas e, e, sadismo e foi mesmo. apenas sadismo foi assim foram ideias uh, higienistas Ideias eh, racistas e sem nenhum pressuposto da ciência. Então não houve. É é, isso é falácia. Não houve é, né, nem... nenhum avanço científico no que diz respeito a campo de concentração. É, foi nem uma pode per... usar, né? Uma... Nem, po... nem pode usar, mas foi uma pura perda de tempo. É, eles botavam é, é... Justificar... cor azul no olho para ver isso ficava azul. É, pegava. É você com... um sadismo, talvez? É um prazer de ver o outro sofrer mesmo. Eu fui, você já foi a campo de concentração? Não tem Eu grande. te indico aí, porque é, o Aru foi no de se eu não fui. Eu fui no do primeiro campo de concentração da Alemanha. É, Ai, eu te... é um lugar sem, sem existência. Os passarinhos não passam por cima. É um lugar sem existência nenhuma e é. E quando você entra na sala onde eram as, as, as enfermarias, né? Você vê aquelas macas frias, você fica imaginando que no passaram por lá. É tem uma energia. Né? É tudo. E é muito ruim, porque quando você vai ver, não tem. Ah, pô, ah porque botava os cara, a pessoa num alto calor, depois no alto congelamento. Pra quê? Pra, pra quê fazer isso? O que, que nós vamos tirar disso? É, é uma coisa de nada. Então era, era, era o terrível mesmo. Não pode fazer isso nem com formiga, tá? Aí você vai entrar nesse assunto da formiga. Você tinha outra pergunta para fazer. Eram duas. Em relação a profissionais que trabalham nesses lugares, existe um acompanhamento para eles? Porque eu acho que é muito difícil Bora. você lidar com pessoas que estão né com alguma doença emocional. É, a ideia é. A ideia é que tem. A ideia é que, que tem. Eu não sei se tem em todos os lugares, mas existem grupos. Uh, operativos não é, de, de trabalho do, desses profissionais que se reúnem, como nós, de consultório, temos as nossas supervisões, os nossos encontros com colegas tudo mais. E existe essa, essa preocupação que haja, sim, esses encontros. Em que frequência que eles se dão dentro de uma rotina hospitalar? Cada, cada instituição é uma instituição, mas a ideia é essa mesmo. Doente também. É, não, é ela vida precisa, vida. precisa ter uma escuta, né? Ela precisa ter uma, um, uma fala. Entendi. Tá? É, e tem uma coisa, né? É difícil, porque você vê, por exemplo, lugares interrompidos, você vê que às vezes ele, o, o staff ali fica cansado. Cansado. De ficar sendo assim, xingado, de ficar levando coisa na cara. Sim. Tem, tem gente que te joga cocô, gente. Sim, é. Hum. é, é e não é só o, o hospital. Tem muita, e não é muita empatia. É, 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 o, é o hospital clínico geral, são as escolas, <laughs> é, deveriam ser o mundo corporativo de ter grupos operativos, né, que trabalhassem essas questões. Só que você sabe que isso demanda tempo na produção. Você tira as pessoas das alas trabalham com isso como é que você faz isso né? então as empresas elas têm que as, as empresas porque um hospital também é uma empresa e tudo mais as empresas elas têm que ter é, principalmente os departamentos de recursos humanos têm que ter esse tipo de, de é mais política. do que esses eventos de integração cafonérrimos. não não porque, é isso não porque então mas no mundo corporativo eles fazem os eventos de integração que são no mínimo cafonas que não integra nada não integra ninguém ninguém sai coleguinha Faça como a RH, põe o humano no seu, no seu. Não é recursos humanos. Pega o humano, e uma das primeiras coisas é o trabalho mental da pessoa. Exatamente. É, é assim como a gente estava discutindo as escolas que eram. Assim, mais do que pôr detector de metal e polícia lá dentro, é ponha um, um psicólogo lá dentro. Um, dois, três. Ah, mas é, vai ter que pôr. Gente. Se a gente não fizer isso, vai piorar. E no mundo corporativo. Vai piorar e nos hospitais vai piorar. Se você não tiver o acompanhamento mental que é da alma, não dá. E, e, e saber contratar, ah, não é? é que recursos porque humanos a, de muito preparativos, é, contratar é, ai, de com testes e, e e avaliações, porque tem pessoas que não estão aptas a trabalhar em determinados segmentos. Ah, mas sabe o que é? A gente está te dando agora uma meta. A gente acredita muito em você. Ah, desafio eu quero partir para novos desafios. A gente está tá colocando em você todo o nosso empenho. Meu colaborador, é sempre é que eu vou começar meu a desenhar o personagem com, é. a sua, com a sua malinha amarradinha aqui. É sempre a gente acredita muito em você. Você nem me perguntou, amor, se eu quero ir, entendeu? Exatamente. É uma coisa assim, a gente. Então você coloca no outro que ah, o cara eu... tem conta para pagar. Tem o desejo de crescer. E o novo desafio. Tem o novo desafio. A gente está acreditando em você. Um novo desafio. A gente está com uma meta que é assim, é uma meta muito ousada. Muito ousada. Então, se é ousada, minha filha, fica ficar para você essa meta. Vai você fazer. Que nem uma vez me chamaram, uma vez falou, Beto, a gente está com um sonho. Eu falei, ah, a meta era de 300 milhões de venda no ano. Eu falei, ah, que bom, fala. Eu tô com o sonho de a gente vender um bilhão. Falei, bom, isso é sonho, né? Por isso que é essa palavra sonho. Por isso que é um sonho. Porque o seu sonho vai passar a ser meu pesadelo? Não, meu amor. Então, vai lá vende, vende, vem. E ai de você se vender um milhão, hein? Um bilhão. Um bilhão. Ai de você ah, não, se vender um bilhão. Ah, não, aí você podia ter vendido um e meio. Aí, ano que aí vem, você podia ter vai vendido. ser dois. Ai, não. Aí você tá frio. Não. Não, não, não. Fala tudo. É, não é bem uma pergunta. É, um... Mas é uma colocação. Nossa, super tarde. Nossa. Você não estava é, nem para a titia, você estava para é, vovó. Você está é, louca? É, tarde? Barbacena. Você já estaria lá, amor. Ah, já ia para o também. Viajar, aí depois eu reencontrei o meu amigo de infância que é o meu atual marido. Aí eu vi, e a gente namorou em um ano e casamos e mudamos e tivemos o nosso filho. Aí eu fiquei pensando: se eu fosse da, dessa época, eu seria a tal da mulher libertária. E, e assim, como é difícil a história da mulher, Sim. né? Porque Bom. é difícil a mulher poder ter o desejo dela que seja de estudar. No meu bairro mesmo, houve um caso de um. Hoje essa moça tem mais de 30 anos, mas ela era evangélica, não vou citar o nome da religião. Os pais eram extremamente evangélicos. E quando ela foi para a antiga quinta série do ginásio, que ela foi fazer educação física, o pai a tirou da escola porque ela não queria que ela usasse e shorts para fazer educação física. Aos 15 anos ela conheceu o namorado e aos 16 ela se casou. Isso, daqui eu estou falando do final do século XX, não é uma coisa tão lá atrás. Então, na questão mulher. Mas você está falando do século XX, eu estou dizendo que está dois anos atrás que ainda é assim. Sim. Há seis meses atrás ainda tem gente é, assim. Principalmente nos interiores. Né? Ah, não precisa muito, viu? Tem um bairro aqui do lado que o povo está casando com 16, 17, é é obrigado. Essa é. questão. Também da homossexualidade, o meu, irmão, meu único irmão é um homossexual, é, saiu do armário bem jovenzinho, um então eu sofria preconceito por ser irmã de um homossexual. Então eu fico imaginando a, a gente durante tipo, morar próximo de uma colônia, minha mãe ia perder os dois filhos. Mas é que tá, quem, punha, quem teria colocado, que... eu ia te uma como é, que é a relação com a sua mãe, porque quem punha era a mãe. Não era a pessoa que está passando na hora e falava, ah, sua louca que não casou, vem aqui. É a mãe que falava, olha, minha filha é esquisita, leva ela embora, mas ela tá me dando vergonha, não é? A sua mãe, você acha que te colocaria no colônia? Por vontade própria, não, mas de tanto ouvir coisas negativas. Ela poderia te pôr no trem da louca. É, o meu irmão e eu, de tanto ouvir certas coisas, acredito que sim. Porque minha mãe morreu sem ser avó. Né? Porque todo mundo cobrava, mais aí é a Rosane que tem que te dar. Eu, eu cresci com essas coisas Então isso me tocou bastante que Você viu que por, por anos Você não foi para lá Se você tivesse nascido em 55 E fosse exatamente assim sim. Então, então você me deu a resposta Que talvez dentro da sua casa Inclusive você corria o risco Acredito que sim E teu irmão também. também Então cuidado ao ler o livro da Daniela Arbex. Que é. São gatilhos muito importantes Para você que tem história de mulheres com essas com, oh. essas com essas gostei meu filho você acha o quê que eu tô aqui só para entrevistar eu tô fazendo faculdade é. com você com a com as Ângeles, com todo oh. mundo eu sou idiota? Gato. não tô vou lançar eu vou lançar o um livro chamado a Nova Psicologia oh. <laughs> Cuidado, tô com mas não é um gato, mas não é tem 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 coisas então, que ah, eu, eu, por isso eu que falei. esse livro eu falo que ele é tão complexo ele me, ele porque mobiliza. quando fala de gay que era jogado dentro do trem me, me mexe comigo é que eu tenho a sensação e a quase a certeza de que eu não teria esse tipo de problema dentro da minha família, uma vez que eu sou de uma geração ainda. A gente é correlato ali, sou de 73. E quando eu saio do armário em 93, eu não tive a, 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 a problemas com a minha família. Mas eu sei que eu era um ponto fora da curva naquela época. Sim. Como até hoje tem, né, gente? Até hoje tem. Então, eu tenho, eu lendo, eu falo assim: eu não estaria ali, mas talvez um amigo meu estivesse. Sim. E a gente podia nem saber, né? Porque daí a família só falava assim: Ah, ele viajou para Londres. É, exatamente. Ia para Londres. E estava lá no Colônia. É uma... uma tristeza. Olha, amanhã eu vou estar no. Pedir para avisar aqui também que amanhã eu vou estar no. Inteligência Limitada, 7 horas da noite, ao vivo. Mas tem vídeo antes, hein? Aqui no canal, assista aí. É para assistir antes de, de, de entrar na live. Dá tá tempo. Ah, não. tá então a gente repô. Trabalho tanto para não ver, tem que ver. Mas eu tô, graças a Deus o canal está com altíssima audiência, eu fico feliz com todos. É, alguma coisa mais que vocês querem comentar? Curtiram? Estão curtindo? Muito. Muito bem. A Carla Bruno, beijo. Cláudia Franco, beijo. Kátia Almeida, beijo. A Teodoro Alencar Schweizers, beijo. A Elizabeth Oliveira, novo membro. O canal. Uh, de ouvido lá de São Francisco nos Estados Unidos, quero o cheiro dos dois cheiro e um beijo da Odete, olha Odete hoje está pôster de filme, gente, olha tá aqui foi o Lucas eu já postei Badjo Viola, que é da Viola que mandou, tô, tô fazendo propaganda mas não ganhei nada, é. nem quero ganhar é, Viola Fine Art ali, ó. Eu achei tão bonito quando chegou. E ele mandou dois, Carlos. Eu vou, não enquadrado assim, eu vou sortear em breve o Nossa, outro. Nossa, ele tem o logo dele, é meio... É bonito, né? Mas o... é meio... Não é meio aqueles Cordel. que a gente gosta? Cordel, exatamente. Ah, aliás, manda aí para saber se vocês gostaram desse pôster. Se vocês gostaram, eu sorteio, que veio mais um, eu vou sortear em breve. Elizabeth Oliveira, porque aqui é assim, a gente divide o que é bom com todo mundo. Elizabeth Oliveira foi internada para, em, por engano em um hospital psiquiátrico aqui nos Estados Unidos. Mas Elizabeth você só me conta assim? Tem várias perguntas que eu queria saber da Elizabeth. Quanto tempo? Como foi? Se ela por quem? Por engano, né? Como saiu? Como um paciente que é internado por engano, como que ele sai, Carlos? Sei lá. Às Sei vezes lá não sai. <laughs> Bom, no colôrio, não colônia nem esquece. Digo assim no mundo de hoje. Não, no mundo não de hoje como, ninguém né? é internado por engano. Mas você não viu aquela mãe, daquela, aquela senhora, coitada, do Rio de Janeiro, que aquela ordinária da filha dela fez com ela? Mas aí está combinado aí com tem coisa estranha. É, tem coisa estranha aí. Tá, porque ela foi, passou por duas clínicas psiquiátricas. Tem acho. coisa estranha. Tá. É que numa clínica séria, vamos dizer assim, não teria acontecido. Não. Elizabeth Oliveira foi internada por engano. Já falei, desculpa. É, beijo, Elizabeth. Espero que você esteja bem. É, acho que sempre que você está aqui conversando com a gente, né? Zaira Sena. Beto, manda beijos para Santos. Tá, beijo para Santos. Beijo para Santos. Adoro Santos. Você é da sua terra? É, que é gente Você é nhanhém, aqui é Santos. Tá é. Santos, um beijo. Carlos está sempre por lá. Não, é assim. É sim. Vai e volta, eu vejo o teu Instagram, que você foi não, passar não é o é domingo. Assim, no verão. Ah, sim, na vida. Eu sou, eu sou, eu sou mino de verão menina de verão ah, Denise Lopes, vocês são mega queridos são especiais, beijos em todos, muito obrigado Denise, um beijo, Kátia Almeida, beijos Jéssica Popoff, lá no Canadá somos 400 mil, somos 400 mil e aí falando essa coisa, o povo começou, agora vamos pros, pros 500, eu falei, gente, deixa eu curtir os 400 é, calma. Então, que venha é um milhão e meio, que venha é seis mil mas que venham é pessoas com qualidade, como as é que a gente tem hoje, com a audiência que a gente tem é, tá, tá, o número não me engrandece, o que, o que eu fico feliz é de saber que as pessoas gostam mesmo. Claro, é uma vitória para todos nós estarmos com 400 mil inscritos em nove meses. Claro, vou ser idiotas para não ligo para isso. Não. Mas desde também que seja de verdade. Tem gente aí que compra seguidor, né? Ah, é? <laughs> tem um monte de gente que compra seguidor. Mas daí você não tem a audiência do seguidor. Então é uma coisa meio doida, ah, assim. Andréia TM, beijos a todos, Stephanie Petrovitz Amo esse canal, vem livro, vai livro, ou vem livro, vai livro, vamos tentar. Lupen Perrabel, ama esse canal, beijo, Odete e, e Beto, são dois queridos. Ó, vou até sortear mais um aqui, que a nossa amiga que a Mônica, deu um livro. Não, esse é o meu, né? Esse daqui fica aqui, esse daqui volta aqui. Eu vou sortear também um livro do pai da, dela aqui, que é a doutrina do além. Não li, depois vocês me contam o que vocês acharam, que eu vou ler também. Então vão ser sorteados os dois. É, Mário Oliveira. Beto, Tsa, amo as lives de vocês. Obrigado. Mário, um beijo. Vitória Lopes. Beijos para Beto, Carlos e toda a equipe. As clínicas psiquiátricas particulares poderão funcionar ou apenas os hospitais de custódia serão fechados? As particulares vão continuar funcionando, sim. Não, vão ser, não vai ter problema. São só os manicômios judiciários. tá? Uhum. Rafaela Vieira. Beto, sou sua fã. Quero me aprofundar nessa história. Se você não ganhar o livro... Compre porque vale a pena. Parece que vai virar ou uma série documental ou uma série de ficção. Eu espero que se for uma série de ficção que não seja como fizeram do outro livro dela da Netflix, que é Netflix é aquele lá realmente. Zoado. Ai, tem assista. Eu sempre falo, gente, vamos, vamos prestigiar a produção, tem que produzir muito. Mas nossa, daí vem a Globoplay, com uma série de super mega master blaster boa, documental da Watquiss, da, da com uma série de ficção da Netflix meia bomba, você fala, gente. Não, não, é uma sacanagem. E o livro é bom, tem histórias excelentes. Se for Entendi. ficção, dá para fazer uma super ficção. Dá, dá para fazer, fazer um fazer estreno no uma... ninho assim? Nossa, dá para fazer uma minissérie. Se agarrar. Tipo... Super minissérie dá. A terapia, sessão de terapia, cada, ah, cada mais caso. Ah, mas que um... eu faria uma minissérie, não uma minissérie. série. Uma minissérie, minissérie com oito episódios fechados, com a história contada. Nossa, e legal. E acabou, encerrada. Incrível. Não precisa. Senão, às vezes também tem uma série que se estende em sete, oito temporadas, não tem fôlego. É, não tem, não tem e muito. E cansa. Fica repetitivo. Rafaela, Rafaela Vieira, Beto, sou sua fã, quero me aprofundar desculpa, Rafaela. Beijos. Ângela Oliveira Henrique, oh, Angela, aí, é membro para seis meses. Parabéns pelos 400 mil, parabéns, são nossos. Rumo a um milhão. Aí, tudo bem, rumo a um milhão é um rumo. Exatamente, beijos para todos da equipe, Beto, Aru, doutor Carlinhos, doutor Rui e Moraes. Um beijo, Ângela, obrigado. Ana Reis, parabéns, Beto, pelos 400 mil, rumo a um milhão. Olha, o povo está no milhão, vamos torcer. Um beijo, Ana. É, Elaine Carvalho, beijos Raiz Almeida, parabéns pelos 400 mil rumo a um milhão, você merece Beto. tá bom, vou acreditar no milhão, amo esse canal beijos de uma lagoana que vive em Portugal, oba, Lislane Florentino, onde vocês estão? Vão mandando aí, mostrando onde vocês estão aí pra gente pra o Carlos ficar lendo, enquanto eu leio o outro aqui Rafaela Vieira, Beto de Céu, preciso desse livro, Odete com o um coraçãozinho aqui, um beijo, Rafaela essa live me fez lembrar de quando eu tive depressão pós-parto aqui no Canadá. Se você não assistiu, assista, Jéssica. Ah, assistiu. Uma que a gente fez com o Carlos da semana passada. Foi ótima, da depressão pós-parto. Muita gente tem visto. E eles me mandaram para um hospital psiquiátrico. Foram dias horríveis. É como o Beto falou: é um lugar para manter as pessoas doentes mentalmente. Uma depressão pós-parto, Carlos, vai para uma clínica psiquiátrica? Chega a esse ponto? É, se, tiver é um surto. Que, se tiver um surto? Se tiver um surto, se puser em risco a mãe e a criança e dependendo do, do de como a saúde mental é lidada no Canadá pode ser é, mas no Brasil vai mas a gente tem que entender que clínica psiquiátrica não, às vezes pera. não é um, não é esse rodo mas ela está falando ali que pra ela foi pode ser porque ela também estava em depressão mas assim a tendência não é ser né a ideia é que não é ah, mas que ainda não é seja mais coisa amarrar as pessoas botar num quarto fechado tudo com luz acesa <laughs> não não, camisa de força é só para quem tentar tá em surto uhum. muito violento. É, e hoje, hoje nem, é mesmo. É, mas hoje nem mais fica, mais, quase. Hoje você tem a camisa de força química que é o uma remédio? picada. Uma picada você já. Lucas Espirandelli, beijos da Charlotte, Carolina do Norte. Você é demais, obrigado, Lucas. Sheila Vieira, beijos, Marina Herring. Beijos, Maria Cecília Pereira. Exele e, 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 barberis, barberis. Beijos, Maria Edileuza Troisi. Beijos, Tata Cavalcante, de Paulista, Pernambuco. Ligada aqui. Olá, Paulista. 400 mil. Conheço. 400 mil inscritos. Obrigado, Tata. Um beijo. Daniele Caua. Cal. E queria muito fazer um comentário inteligente, mas não dá. Estou eufórica. <laughs> <laughs> ah, é minha primeira live e só quero dizer que você. Coringuei. que agora quando eu faço assim do risada, eu falo Coringou? Coringou? Coringau. É. <laughs> Coringuei. Quero dizer que vocês são incríveis. Beijo de Berlim, Daniel Um beijo aí em Berlim, cidade interessantíssima. Você gosta da Segunda Guerra? Já foi lá? Eu morei na Alemanha em Ah, eu já fui também. Mas não foi pra Berlim? Não fui. Ah, peraí, você morou quanto tempo na Alemanha? Quatro ah, meses. Mas dá pra você pegar um. Mas ah, dá pra você pegar um treino no fim de semana e ir, amor. É, mas é que eu tenho medo, assim, eu acho que é pesado né? o negócio. Imagina, que... a Berlim é incrível, é moderníssima. Não, tá falando do holocausto, né? Dos não, mas você dos... vai para eu... Berlim? Não, para Berlim não, deve ser topo. Imagina, né? é incrível. Você tem assim, que é história, né? E eu que estava morando em Paris, em 92, e não fui ver a queda do meu de Berlim, porque ah. eu cheguei um ano em seguida, né? Ai, que burro. Meu pai, ah, me, meu pai, meu pai me proibiu. O, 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 o um ano depois. Já... Não, mas meu pai falou: não quero você lá, hein? Porque vai dar confusão nessa história. Sim. Daí eu fui pra Praga. Foi mais interessante ainda, porque foi um muro estava ah, caindo um muro ainda invisível Praga. Né? O povo olhava para você meio assim. Você ficou uma praga. Assim. Meu pai falou, não vai para aquele Berlim não hein? Não vou dar dinheiro para isso. Eu falei tá bom, não vou. Rosevas, tantos precisaram sofrer para que as coisas mudassem. Apesar de não vivermos na perfeição, estamos são. Ai, gente está são Rose. Sei lá. É, é, como é se, se eles são se eles são. Se eles são, são bonitos, bonitos. Eu sou de Delon. Delon. Se, se eles são mais, mais louco. É quem, é quem me disse não, e é, não feliz. é feliz? Se eu é ser louco, feliz. então eu sou é, mas Se aquilo veja, é ser normal, tá. então eu sou louco Mas veja bem Veja bem Com, com, Rita, Lisa, com, muito, com muito Amor no coração Não, com, com muita Permissão a, a poética A loucura Ela é sofrimento lógico claro não Se aqui... não fica muito aquela coisa poética não né? não é sofrimento. é como falar um pouquinho de depressão é bom porque a gente vira um escritor mas não não, não, é, não é bom não é bom não é bom não é, não bom. é bom quem está no sofrimento não quer essa, esse tipo de analogia porque não. sabe inclusive que não tem essa graça sim de de de, de coisa é vale just... a pena a indicação de A História da Loucura do Michel Foucault. que Está é lá bárbaro. em casa, até hoje não li. É bárbaro, é, bárbaro. É? Vale a pena ler. Um grande pensador. Vou ler, mora. Jéssica Rully, beijos. Dani Oliveira, parabéns pelos 400 mil. Que orgulho fazer parte disso. Eu agradeço muito, Dani, de você estar aqui. Rumo a um milhão. Muito obrigado. Vamos, Vamos aí, no caminho. No caminho a gente chega. Tudo na, tudo as, cada coisa seu tempo tem seu tempo. Hoje estamos filosóficos, como já disse Fernando Pessoa. No tempo certo tudo chega. Um beijo, Dani. Thaísa Balbino, beijos. Yasmin Franco, beijos, queridos, parabéns pelo canal, muito obrigado. Neia Vaz, beijos. Daí Siqueira, participando a primeira vez como membro do canal. Oba, seja é bem-vinda. Mas já te acompanha há um bom tempo aqui de Taubaté. Não, você é tatuapé. Menina, aceita, Mônica, que você é do tatuapé. Você não é de Taubaté. Já achou que era ela. Taubaté. <laughs> Oh, fã demais. Obrigado, Daí. Beijo, Cristina Leal. Quero beijos no final. Tá aqui, beijo pra você. beijo, Cristina, beijo pra você. Bruna Martins, oi, feliz de poder acompanhar as lives de novo. Estou de volta depois das férias, pós-casamento, que tá é casada. Beijos para todos, Lambeijo para Agudete. Beijo de coração. ai, ah, eu tô louco para, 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 pra morar numa para, praia, para, gente. Para, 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 para. Tô aguentando né? <laughs> tô aguentando. Tantos, mas morar na praia, Izane Bandei. É, isso é bom. Isso é bom. Parabéns, Beto e equipe. Vocês trazem muito conhecimento de sociedade e tudo com muito respeito. Amo as participações do Odete. Obrigado. beijo direto de Jamba Paraíba, cara. Eee, eee, adoro no... minha Terra. Nordeste. Terra Neia Mata. Novaes, beijos. Daniela Monfrão, Beto e Dr. Carlos, beijos para vocês. Eu amo esse canal, esse assunto é muito sensível e triste. Beijos para minha sobrinha Nicole, e filha Duda. Beijos para a Nicole e tudo. Nós amamos o canal também. Beijos para todos. Eliane Brandão, parabéns a todos do canal. Que venham muitos outros 400 mil. Vamos aqui na nossa toada a gente chegar em tudo. Assunto muito importante que precisa ser discutido por toda a sociedade. Beijos a todos. Beijo, Eliane. Miriam Ribeiro Beto, deveria trazer a Daniela Arbex. Já convidei, Miriam, ela está para lançar outros livros, um outro livro, se eu não me engano. E ela vai. <laughs> tá bom aí o lanchinho? Oi. E ela vai, uh, talvez no segundo semestre a gente fale. Um beijo, Miriam, obrigado. Jaqueline Louro, parabéns pelo excelente trabalho. Muito obrigado, a Beto Arua e toda a equipe. Muito obrigado, Jaqueline, um beijo. Kellen Fonseca, beijos. Mag Braga, Mag, Beto de Sal, parabéns pelos 400 mil que venham milhões e milhões. Obrigado, Maga. Maga Braga de Fortaleza. Oba, Fortaleza. Rosana de Souza Coelho. Quero beijos. Beijos, Rosana. Beijos, Rosana. Ela é membro há seis meses. Um beijo você. Alessandra Dutra Teles. Beijos. Acabou de virar membro. Eduarda Concon. É membro há um mês. Batemos 400 mil. Não vivo sem vocês. Oba! Beijos grandes de Londres. Estamos lá em Londres. Bianca Lara. Como amo esse canal. Sucesso para vocês. Beta Equipe. Um beijo. Pansteter. Sou borderline. Vejo como é até hoje. Peraí. Sou borderline e vejo como até hoje tem tanto estigma sobre transtornos. Parabéns e obrigada pela delicadeza como tratam esse assunto. Beijos de Minas Gerais. Beijos. Um beijo, para... Ah, Patrícia Fracaroli, a Nossa, Ai, um é. beijo, Pat. Amo... Amor, parabéns pelos 400 mil. Amor, eu que te agradeço. Sua primeira membra. ela colocou. Não sei se é a primeira. Eu não consigo saber quem é o primeiro, mas se você é assim é, então assim está. Um beijo, Patrícia. Pode ser não, Pati, né? Ela me mandou uns chás, uns cafés maravilhosos. Se bobear, ela é mesmo, viu? A primeira. Por quê? Como é que você sabe? Não, porque essa garota está aí há muito tempo. Tá, mas põe um pouquinho no microfone, senão ninguém eu tô ouve. Estou comendo. Essa então, garota tô... é membro há muito tempo. Sim, a Jaqueline, o Alan, a Jéssica O'Hara, a, a, a Naí, Eles são um grupão aí que, que, é, que são meu exército, eles são o número do um. amor. É. Beijo Pati. Silvia Andrade. É todo, beijo para todo o resto. da Silvia Andrade, beijos. Jaqueline Taparelli, não só pai e mãe desse dia, marido também. Verdade, Jaqueline, marido também. Marido também. Eu vou tirar até mãe, viu aqui, viu, Jaqueline. Era uma coisa muito do macho, né? Decidir a vida dos seus outros machinhos e fêmeas e tudo mais. Andréa Cristina Vieira da Silva. Nossa, como evoluímos? Eu não sei, mas acho que sim. Torcer. Regiane Santos, amo vocês. Um beijo enorme. Beijos. Kleber Augusto Vieira de Souza, parabéns pelo programa. Beijos. Beto Carlos Odete. Beijos, Kleber. Raquel Mesquita, para... Beto, parabéns pelos 400 mil inscritos. Você merece todo o sucesso do mundo. Um beijo. Nilda Carvalho, Beto céu que tema maravilhoso. Amei. Beijos. Obrigado, Nilda. É, Patrícia, um beijo pra você. Patrícia Pagano, Beto, pergunte sobre a Doutora Nise da Silveira, vivida pela Glória Pires no cinema. Verdade. Essa que você estava falando? É, é, a Doutora Nise, né? Eu não, eu não assisti a, a Glória no Papel da, da Nise, mas a Vida da Nise, tem muitos filmes da Nise, dela mesma, falando sobre a terapêutica. Ela foi convidada, é, ela se inscreveu, no, ela foi convidada para o congresso de psicologia analítica, ela foi o Jung a recebeu ela muito bem, uh, ficou elogiou o trabalho do do ateliê de terapêutica ocupacional do Pedro II e foi uma parceria e ela foi uma grande divulgadora do trabalho da junguiano da psicologia analítica aqui no Brasil. Beto estão perguntando do abajur de cogumelo. Ah, é, aquele, ah, é ali. aquele ali. Mas ele sempre teve, viu, gente? É que vocês estão vendo só hoje, porque o outro quadro da Odete fica muito maior. Vou tirar um pouquinho Beto aqui. É bonitinho, né? Vocês querem? Eu vou, eu vou, eu vou ver se eu acho outro para sortear. Ah, André. esse abajur é uma graça, viu? Vou ver se eu acho outro esse pra sortear. Esse abajur. Esse daí eu comprei no lugar que eu não sei se tem mais, mas se tiver, eu vou, vou fazer um sorteio. O Pac-Man também é fofo. Pac-Man eu sorteei já. Sorteou. Sortei. Graze. Uh, Grace Kelly Grisante Benetti, beijos. Uh, ela disse que vai trabalhar com a gente. Doutor Carlos, manda beijos de coração para mim. Ah, com barulho, hein? E pro marido dela, o Fábio. Eles estão em Winnipeg, no estado Canadá. Agora tem que ser em inglês. Um beijo, Grace. Viu? ganhou um beijo e coração em inglês. Maria Alice Fon, Artes Alice Crochê. Tá vendo? Olha a minha inveja, Maria a minha Fon... inveja nascendo aqui. Oh, crochê. Parabéns pelos 400 mil. Beijos, Beto, doutor Carlos Equipe. Muito obrigado, Maria. Esse, esse presente a é nosso. Aline Tognato, parabéns pela escolha do tema. Vocês, muito obrigado, Aline. Maria Cecília Pereira e Eisele Barberes. Parabéns, Beto, equipe, pelos 400 mil, sem esquecer da Super Odete. Ah, Odete. Ontem ela me deu um trabalhinho, quando cheguei em casa. Deu, ah, quando é? eu fico o dia inteiro fora, ela fica... Ela, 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 aí ela fica miando, falando de, é, se joga no chão, dramática, é, vomita, fica... Ai, vou morrer, olha o que você me fez. Aí eu pergunto para ela, ela estava assim? Ele falou, claro que não. O, Beto falou, o Aru falou que você estragou o gato. Super estraguei, mas ela é dramática comigo. É, aí ela a, se a joga. Do... Ele estragou o gato. Aí ela se joga, eu tenho que me jogar, eu deito no chão com ela, ela fica vindo ah, no cabelo, aí ela fica miando triste, <laughs> ela se joga de novo. Que eu falo, fofa. vai morrer, filha, não faça assim comigo. Não. Eu já choro, eu já grito, eu falo o que está Odete acontecendo. A Sodete tem sete vidas mesmo. Não, ela ela já 227. renasceu. Você já acompanhou várias? Acho várias, que desde a primeira vez. Várias. Ela já chegou querendo ir embora e está aí. Está aí, está aí, está é, aí, aí. É Verdade. Pan ouvi tanto que não aguentaria ficar comigo pelo pelo border. Não entendi. Ouvi tanto que ninguém aguentaria ficar comigo. Ah, entendi. Agora entendi. Pan. Ela disse que ela vou, vou, ela disse que ela ouviu muitas vezes que ninguém aguentaria ficar com ela por ela ser é, borderline. É pan. Procura ajuda que hoje em dia tem terapias inclusive específicas para isso, tá? é, Eu já falei, é, é difícil. Pra... É difícil, mas, mas, te, te, mas tem. Que bom que ela tenha a consciência. Tem, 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 tem. Pode ser difícil, pelo que eu estou entendendo aqui. Sim. Quando a gente tem essa consciência, já a é gente meio já, caminho. Nossa, né? Vai procurar ajuda para não ser. Porque eu acho que todo mundo quer ser gostado e quer ter relacionamento humano. É, você Somos sabe humanos. que você falou uma coisa legal aí, que eu acho que é bem isso. né Você começa a ter tanta perda relacional que você tem uma hora que você fala assim, não, por mais que eu acredite que eu esteja certo, por mais que eu acredite que eu seja Capite, bacana, mas sou eu. que eu sou gostoso, tem alguma coisa que se repete na fala de pessoas que não se conhecem que eu encontrei em momentos diferentes. Não é a nossa patota que está falando. Eu encontrei você que vem de, do, do Tatuapé, encontrei ela do Rio, encontrei ela de Tanhaém, E elas, em momentos diferentes, estão me dando uma mesma mensagem. Ou seja, aí é uma coisa, aí também é uma coisa do do senso da crítico, maturidade, né? da, também, matur... exato, da maturidade, exato, de da autoestima. maturidade perfeito, da maturidade, é a melhor palavra. Que você fala assim, cara, eu estou perdendo. Então deixa eu ver o que é isso. Pronto, é, eu já, é um, pera... já é um salto para frente, porque aí você chega numa numa terapia específica, obviamente para isso. E com a ajuda medicamentosa, cara, assim, você talvez não vire é, uma água mineralba, mas que você vira uma água potável, você vira. Né? Você não vira uma água mineral, mas você vai virar uma água potável. E isso é excelente para quem ótimo era, que você falou. Não é? Gostei da analogia para quem, pra quem tá, era uma água turva, nossa, é, é ótimo. E as pessoas têm que ter, a gente tem que ter essa consciência que você falou, né? Se, o tal do poder da vítima. O vitimismo também, muita gente acaba. Ai, eu não fiz nada. Pô, todo mundo se afastou de você. E você é a vítima não dá né não dá né e quantas mas vezes... aí tem o narcísico aí que fala é, né porque mas sabe, quant... que é, é inveja é, não mas quantas Agora. vezes você repetiu na tua vida porque a vida é caprichosa para quem não aceita a lição ela reforça ah eu aceito e olha reforça às vezes viu Falar uma coisa aí pra você. Aceita você tá não. Apaixonado. Você aceita médio. Eu Aceito. te conheço. Hoje eu já tô. Hoje você já tá mais manso. Hoje eu já tô. Não tô mais maduro. Eu tô um dinossauro. Eu hoje chegou já mordo uh, T-Rex. <laughs> total. É, Pam, eu acho que é exatamente o que o Carlos falou. Que que, que, que bom a gente precisa entender também o quanto que a gente pode afastar os outros e melhorar isso Exatamente. Se, se a gente quer, assim quiser também né tem gente que é muito mais ermitão não está nem aí mas a solidão é uma coisa ser sozinho é outra né Josiane Sanches. Uau, o crime SA transita no passado, no presente no alerta para o futuro. Minha sensação de pertencimento a este canal. Com certeza, Josiane, muito obrigado. Acolhimento. Ah, amo de paixão. Obrigado. Obrigado, nós, eu que agradeço aqui. Josiane, um beijo. Isabelita Costa, já fiz estágio em um hospital psiquiátrico, não recomendo. Nada me tira da cabeça que ainda usavam eletrochoque. Não, usam, usavam e usam, gente. É uma. É uma é, tem que. Assim, calma. É, o eletrochoque, ele é controverso, mas ele é uma forma terapêutica. Entendeu? Que controlado, ele é essencial no estado de catatonia, por é. exemplo. O eletrochoque não é legal tomar. Mas na medida que precisar. Tá... Eu não sei por que eu falei isso, desculpa. É, é, Cristina. <laughs> Eu tô ficando louco. Coringo. Sabe qual é o problema? Eu tô, Coringo. Eu tô ficando. O que, os, o que vocês veem na sala? Que às vezes eu, eu tô ficando assim no dia a dia. Eu já, eu, já nenhuma, nenhuma eu já não tenho mais nenhuma censura. Adorei, adorei a Eu já não tenho mais nenhuma censura. Já não é legal, mas. Já não tenho mais nenhuma censura. Ai, minha mãe do céu. Vamos lá. Ah, yeah. Boa tarde, meninas. Adoro vocês. Eu tive um, um tio que na década de 80 ficou na clínica Maylaski, em São Roque, e meu avô ficou no Juqueirinho. minha querida. Sim. É a Érica Cristina Silva. Meu tio era esquizofrênico e meu avô eu nem sei, muito triste. É. é a esquizofrenia é. tem um Tem um gancho né? hereditário muito forte. Né? <laughs> não estou <tô> lembrando da... <laughs> eu tô que não é legal. Mas... Beijo de volta que eu posso fazer. Érica, um beijo para você. Sabe o que eu acho que eu tenho? Uma pessoa da minha família que ficou no Franco da Rocha. Só que são é aquelas coisas que Mas era pôde. muito comum. Sabe que era coisas que... Entendeu? Um burnout... A família não fala. É, mas acho um que burnout, era... uma estafa ia. E tinha isso, tinha um rótulo. Não, mas não foi estafa, não. Ficou anos lá. É, tinha um rótulo, né? A pessoa saía, a pessoa saía com, com mais estigma do que com é. ela entrou. Tinha uma pessoa da família que aprontava lá e aí mandavam para Campos do Jordão, cuidado por mal, você eu sei, Maria adia adora e que era uma loucura e também, e também pá. era uma loucura Aí essa eu história, muito nem tinha falar, é, gente Na tá e era uma loucura essa história também do, do sanatório para tuberculose porque era uma época que você ainda não tinha plicilina, né, para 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 matar o, o bacilo, então ah, não, ele nem estava vivo quando se fazia Sim, claro. das histórias da Não, então o que eu quero dizer é o seguinte, não, nessa época é. aí, não tinha o, o a penicilina, então muitos, dependendo do estado, mesmo estando lá e coisa e tal, morriam, né? A tuberculose já estava tão tomada não tem que fazer, ou a pessoa estava tão fraca que morria. Outros, a tuberculose, ela não curava, mas ela estacionava. Então a pessoa ficava apta a voltar, né? E aí às vezes ela tinha que ir algumas vezes para dar uma é os males do pulmão. Mas é. ele, mas não era uma coisa que era sanada. Então é, a, a tuberculose só passou a ser sanada mesmo a partir penicilina. da da penicilina 1950, e dos é né? dos derivados do, do, dos antibióticos. O ele é né? da madeira. Ele é da madeira também. As pessoas iam para se curar dos males do... Aqui Ikiara, aquele lugar. Não há ar, você conhece lá também? Não tem ar como o ar da Malia da Madeira. Não há, não há ar como o ar da... Se você não conhece, não vá, porque eu quero ir sozinho, não quero, eu não quero que ninguém... Brincadeira, vá! É fantástico, é da Madeira, fantástico. Febre do pulmão. E, e os males do coração também. Ah. Maria Adilis, aquela, aquela a sua filha queria casar com outro, você não queria? Manda para lá, essa menina aí tá ah. com problema. Maria Adilis Castelo Branco de Castro. Um beijo. Boa tarde, pessoas lindas. Laranja Mecânica trata muito bem isso. Esse livro é... tem aqui. Laranja Mecânica? É, eu tem, tenho né? ele aqui. Eu não consegui ler. Aqui, é que eu não vou tirar. Não. Sabe por que, é que eu não consegui ler? Porque eu fiz a bobagem de comprar a versão original com as palavras que ele inventou. Impossível ler. É impossível, tem que comprar a versão. É, é, não, eu li o quê? Eu li umas 40 páginas, não li mais do que isso. É, daí se. Que é, é muito bom, muito bom, mas o Laranja Mecânica é de assustador. É, viu? Não, li, não, li, não consegui ler nada, é um, é, um é um inferno. O livro é ótimo, mas eu comprei a versão que ele criou uma língua. Por que, que eu fiz isso? Eu não sei. E esse é do Stanley Kubrick, né? O filme Stanley é, esse Kubrick. esse é. Dai Siqueira, curtindo o friozinho assistindo vocês. Oba, um beijo aí. Dai. Paula Borba, delícia poder ver um ao vivo de novo. Estamos sumidinhos dos ao vivo. Eu, Sushi e que são dois gatinhos, devem ser lindos, pela Correria dos Plantões e doutorado. Mas sempre assistindo depois está ótimo, Paula. Obrigadão. Fabiana Júlia, beijos. Paula Borba, beijos. E ela diz, mas sempre amando o canal. Continua falando. Canal e vendo todos depois gravado em maratonas do Beto Flix. Adoro o Beto Flix. Beijo grande. Odete, Beto, Dr. Carlos, Aru, bora dar like. Bora dar like aí, pessoal. É, Raquel Camargo, beijos. Raquel Camargo ainda fala, obrigada por mais uma live incrível, seus lindos. Só estou chateada porque fiz um longo comentário sobre a legislação da reforma psiquiátrica no Brasil no outro vídeo, mas foi excluído. Raquel, já te expliquei, meu amor. Não foi excluído. Deixa eu te contar uma coisa, Raquel. É, só se excluem é, vídeos quando eles são agressivos, é, comentários. Quando vocês escrevem textos muito longos, que se você grudar sem querer uma palavra com um ponto, ou colocar hashtag, ou colocar link, o YouTube coloca numa quarentena. Eu tenho que entrar lá e eu tenho que liberar. E eu não estou com tempo para fazer isso agora. Eu vou depois ver, mas não é que é o seu, são, tem vários. O Alan está me ajudando muito nisso. Mas tem muitos, muitos comentários que ficam, porque as pessoas às vezes grudam. Uma palavra num ponto, o YouTube retém. E se tiver alguma palavra que o YouTube entenda que é de agressividade, também retém. Eu preciso entrar, mas ninguém excluiu o seu comentário. Eu já expliquei para você, acho que no, no WhatsApp. Acho que ela me mandou no WhatsApp, eu falei, eu tenho que ver, e eu vou ver se o seu conteúdo não foi excluído. Nara Leite, apaixonada por este canal, beijo da Noruega, beijos. Mar Marilene, o que, que você está mandando? Beijo? Não, nada. Bora, beijo. Não, nada. Eita. Beto, manda beijo para mim, minha irmã Rosana, que estamos amando o seu canal, beijos, Marilene e Rosana. Jesse Mota, parabéns pelos 400 mil, Eu amo o canal, um beijo. May Mayra Faustino Borges, Beto, doutor Carlos, me fazendo companhia no trabalho, obrigada pela companhia. Um beijo para vocês, um beijo. Roberta Amélia, meu, meu trabalho atual envolve internações. Alguns casos são voluntários, há também como fa a família como responsável, ju e judicialmente a compulsória. aí Foi aquilo que você explicou que às vezes pode ser necessário. Um beijo, Roberta. Raquel Camargo, Beto, querido, deputado Paulo Delgado, deu, início a declara deu a declaração à época do início da luta antimanicomial sem nenhuma ligação com esta lei do fechamento dos manicômios judiciários. Pelo que eu entendi, foi ele que falou aquilo que eu disse que... Ele, ele. Ah, Parece não ser é, técnico. Tá, pode ser. Mariana Rodrigues, um beijo, Raquel, obrigado. Mariana Rodrigues, amores, adoro vocês, o canal Odetson, Fanzasson, um beijo, Mariana, obrigado. Carmelina Dias, ama as onomatopeias, doutor Carlos, beijos. O que, que é? Beijos para você. Beijo, Carmelina, beijo e... Josiane Sanches, para que o sistema de saúde flua. Redondinho, o sistema tem que uh, propiciar meios para que isso aconteça. E aí, aí é a vida, né? Filho? Aí, aí é a gente correndo sempre atrás do rabo. Um beijo, Josiane. Giovana Demarque, eh, Dr. Carlos, na sua opinião, o SUS pelo CAPS dão conta de dar assistência a todos esses internos após o fechamento das casas de custódia? Não, né? Não. <laughs> Não dão conta dos desinternos, quanto mais dos internos. Pois é. Vivíssima, obrigado, Giovanna, um beijo para você. Vivíssima, beijos a todos da Flórida, que live maravilhosa. Muito obrigado, Vivíssima, um beijo. Paula Borba, doutor Carlos, lembra do manicômio na Vila Mariana? Hoje é o CAISME. CAISME. É. Opa, o que, que eu fiz aqui? Manicômio na Vila Mariana. É. Manicômio na Vila Mariana, eu não lembro. Eu não lembro, não. olha, que eu estudava ali no, no, no colégio ali lá na, na Domingos de Moraes, então não lembro de terem falado hein? Mas quando criança passava com meus tios, os pacotes gritavam na janela, Deve ser os, os loucos, os pacientes. Era igual a Minas Gerais. É, não, não porque em Minas Gerais ele não estava inserido no, no perímetro urbano, né? Ele estava fora da cidade. Janis Peck Xavier comprei esse livro por indicação de vocês. E se eu ganhar, darei para a minha irmã, Oba. Amo vocês, parabéns pelos 400 mil seguidores. Muito obrigado, Diana. Ah. Camila Batista, estava ansiosa por essa live, só trabalho vendo seus vídeos. O que aconteceu? Você tomou pinga? Eu gosto de tomar pinga e fazer. Que isso, Jesus do céu. Louca, tá louca, Camila Batista. Hoje a gente está louca, né? Camila Batista, estava ansiosa por essa live. só trabalho vendo seus vídeos. Opa, obrigado. Espero que seu trabalho fique bom, Camila. É, beijos para. <laughs> Espero que seu chefe fale: Nossa, Camila, o que está acontecendo? Você está tão boa. <laughs> Espero que ela fale: Camila, o que está acontecendo? Isso que era, isso que era que ótima que é Isso que você está entregando. Isso era tá ótima. A há, nove há oito meses você começou a ficar péssima. O que aconteceu? É que eu tô, há oito meses o Bertol lançou o canal. Um beijo, Camila. Brincadeira. Vamos aqui, peraí. É, manda beijos para minha namorada Bruna. Ah, um beijo, Bruna. Um beijo, beijo para você e para a Camila. E ela manda beijos para mim, para o doutor Carlos Aru e também para Odete, que está nesse, tá tão bonito esse cartaz. Vamos lá, meu querido? Vamos ah, brincar aí. de Xuxa? Ah, Vai caraca, brincar sim. Vai brincar sim. Vai brincar sim, garoto. <laughs> gente, eu falo, depois eu falei assim. Vai brincar. Olha ah, o Aru. Olha ah, o Aru. Com a, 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 com a garrafa ah, de alga Minalba. A gente está falando das marcas aqui. É, não, mas... Ah, mas mas Tem aí marca a tá. que ficou eterna, Durex. Ô, oh, meu né? amigo. Obrigado, meu amor. O que é, obrigado, não, que que é o beijo para quem? Para quem? A ah, Raíssa Almeida sorteou 10 assinaturas de membros. Muito obrigado, eee! Raíssa. Obrigada, um beijo. Eee! Muito obrigado. Oi? Eu estou falando com o Carlos, que eu coloquei a boca ali. Não, tenho... aqui, não. <laughs> tem um sabinho na boca. Quer uma nova? Tem nova ali? Tem, Está com batom. Tem um batom vermelho aí, ó. Não... Devolve ah. para a menina, devolve para a colega. Tô, eu achei que ia ser Sim, bom. É. Você fica pegando as coisas dos outros. Eu, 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 acho, eu não percebi. Eu tô com uma... esse, esse... Vai brincar assim, garoto. Esse café. te na tua cabeça. São dois livros, hein? O primeiro, então, é o do, da Daniela Arbex. Peraí. Vai. Pera aí. Pega dois. Já dois? Pega dois e depois você vai do lado direito. Da mão direita, Daniela Arbex. Da mão esquerda, o livro Doutrina do Além? Eu adoro brincar de Xuxa. Mão direita? Mão direita, Daniela Arbex. Meg Braga. Olha, lá de Portugal, é isso? Não, ela não é daqui do Brasil. Ela é de onde que a gente falou dela aqui? Canadá? Acho que é, acho que é do Canadá que ela estava, que eu lembro. Boutique de cupcakes. é Porque Braga, é, Braga veio Portugal, não para a boutique de cupcakes. Você faz cupcake? Eu estou louco para <laughs> achar uma cupcakearia aqui em São Paulo, que eu não acho. Já fiz tanto teste, eu adoro, tanto, gosto tanto de cupcake. Amo, amo cupcake. eu estou enlouquecido. Eu amo, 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 amo cupcake. Então, olha: a Meg Braga ganhou da Daniela Arbex. Está aqui. E a boutique de cupcakes ganhou Doutrina do Além. Leia, me conte, que eu vou ler também. Pessoal, muito obrigado por vocês, meninas. E muito quem obrigado. chegou até aqui? E quem chegou até aqui fala. É, louco é você? Não. Não me chama de louco. O que, que escreve? Doideira. De, doido, de de Como é que é de você é de louco ah, é todo mundo louco. tem um pouco? Escreve aí só, doideira. Como é que é? De médico e louco. De médico todo e louco, todo mundo, todo mundo, mundo tem, tem um, um pouco. pouco. Vamos brincar. E me disse ah, se vocês leram o livro da Daniela Arbeck, se leram, me conte o que acharam. Muito obrigado para a Mônica, para a Rebeca e para a Rosane. Obrigado por vocês estarem aqui. Por estar aqui. Voltem quando quiserem à casa de vocês. Espero que vocês tenham curtido. Se não curtiram, mente, não precisa falar a verdade a vida inteira, não é? Essas coisas não são assim. Um beijo, muito obrigado. Obrigado pro Aru, obrigado pro Saulo, obrigado para Roberto. Obrigado, turma. Minha turma ali atrás que eu gosto tanto. Um beijo para todos nós. Eu estarei amanhã às 7 horas da noite ao vivo lá no Inteligência Limitada. Se você estiver vendo isso gravado em 2087, procura lá no Inteligência Limitada, deve estar a minha entrevista com o Liss. Não estaremos mais aqui, porque em 2087 já passamos dessa para uma melhor. Com certeza não há forma de eu estar aqui em 2087. Não quero estar aqui. Ou eu vou estar com aquela cara toda puxada, andando que nem nada, ou eu vou estar. Meu Deus do céu, não quero nem pensar. E quinta-feira tem live com a doutora Rosângela sobre o, o ator Jefferson é, Machado, com mais novidades que eu vou saber amanhã. Oba. Com uma outra fonte que vai me dar entrevista também. E a gente se fala em breve com estudo. E tem vídeo sexta, tem vídeo sábado, tem vídeo domingo. Semana que vem tem vídeo, tem feriado, tem tudo. Um beijo para vocês e até daqui a pouco.